yo no me atrevo. Básicamente, y nosotros. Consideram a distância segura? Sim, vou a perguntar. Pedro, podemos violar as regras da escola e tirar as máscaras aqui em cima? Podemos? Sim. Sim, não era. Isto pode ficar aqui. Isto pode ficar aqui solto. Sim. Vamos então começar. Excelentíssimo professor Dr. André Sindim, presidente da Escola Superior de Comunicação Social, excelentíssimos e excelentíssimas participantes e assistentes, boa tarde a todos, bem-vindos. Encontramos-nos hoje neste anfiteatro da Escola Superior de Comunicação Social, uma semana depois da atribuição do Prémio Nobel da Paz aos jornalistas Dmitry Muratov e Maria Ressa, pelos seus esforços na defesa da liberdade de expressão, que é uma condição necessária para a democracia e para a paz duradoura, segundo as palavras do próprio Comitê do Nobel. A comunicação social tem um papel essencial enquanto pilar do nosso sistema democrático, não é apenas um instrumento de fiscalização do poder. É igualmente o meio através do qual temos acesso aos acontecimentos e, assim, podemos formar as nossas opiniões a partir de dados que pretendamos objetivos. Numa sociedade democrática, fundada na liberdade de opinião e, assim, no debate público, é necessário que todos tenhamos informação de confiança para criar consensos. O Governo da Catalunha e a sua delegação em Portugal reconhecem e afirmam esta posição central da comunicação social na construção e no fortalecimento das democracias. Tendo em conta o interesse que a Catalunha suscitou em Portugal nos últimos anos, achamos importante e pertinente organizar uma sessão académica que juntasse investigadores e jornalistas que têm escrito e falado sobre a atualidade catalã. A Escola Superior de Comunicação Social, desde o primeiro momento, empenhou-se neste projeto, que hoje culmina na realização deste seminário.
Uma sessão inédita que assegura uma abordagem académica e objetiva à cobertura da questão catalã na imprensa portuguesa. Uma iniciativa que também se enquadra nos objetivos da delegação no que diz respeito à promoção da Catalunha em Portugal, nomeadamente no âmbito da cooperação e da excelência na investigação académica. Não queria terminar sem deixar de agradecer à Escola Superior de Comunicação Social a disponibilidade demonstrada desde o início deste projeto, nomeadamente ao seu presidente, o professor Dr. André Sindin, na organização conjunta deste seminário. Igualmente, quero destacar o trabalho coordenado e eficaz realizado pelas equipas das duas instituições, salientando particularmente o papel da professora Maria José Mata, coordenadora do mestrado em jornalismo na Escola Superior de Comunicação Social, e o Sr. Gerardo Escoda, que é técnico de comunicação da delegação. Os meus agradecimentos são igualmente extensíveis aos investigadores professor Carlos Ponce Ribas e Cristina Parales Garcia, da Universidade Pompeu Fabra de Barcelona. É um prazer tê-los aqui, em Lisboa, e ao professor David Duarte. Agradecemos igualmente o privilégio de termos presente os jornalistas Daniela Santiago, Pedro Cordeiro e Nuno Ramos de Almeida. Muito obrigado por terem aceitado o convite de partilhar aqui connosco as vossas experiências em primeira mão. Muito obrigado, desejo uma boa sessão a todos. Boa tarde. É um enorme gosto receber-vos aqui neste auditório. Boa moldura humana. Espero que estejam bem dispostos. Sejam bem-vindos. Eu quero também devolver alguns agradecimentos, não é mais do que o meu papel aqui. Começo por agradecer à delegação do Governo da Catalunha em Portugal, na pessoa do Dr. Rui Reis, a abordagem que nos fez, as conversações que tivemos. Espero poder solidificar esta parceria em breve. Vamos continuar. Muito obrigado pelas diligências que fizemos a si e à sua equipa. Quero também agradecer às professoras que organizaram este que permitiram isto e que tiveram um grande trabalho, desenvolveram um grande trabalho, a professora Sandra Miranda e a professora Maria José Mata, também já foi aqui dito. É um enorme gosto ver a forma como trabalharam e como conseguiram levantar isto. Depois, um agradecimento técnico, porque para estarmos aqui é necessário um conjunto de esforços muito grande. Trabalhámos aturadamente estes últimos dias sem fio e, portanto, a todas as equipas que trabalharam técnicas do SGM e do Gabinete de Comunicação e a todos, o meu muito obrigado. Bom, este seminário tem um elenco de luxo, constituído por académicos, investigadores, jornalistas, profissionais, a quem eu agradeço desde já terem aceitado este convite. Não posso deixar de agradecer também aos nossos professores, aos nossos queridos professores Carlos Andrade e Francisco Sena Santos, a forma como se entregam sempre a estes desafios. Eu já tenho quase vergonha de os convidar, porque são tantas vezes que eu já não sei o que é que hei de fazer. Eu acho que estão reunidas todas as condições para nós termos uma tarde de experiência fantástica e de grande aprendizagem. Eu ainda pensei usar a minha condição de espanhol, ou melhor, de galego, para fazer aqui umas considerações sobre este tema. Mas rapidamente percebi que não tinha nenhuma hipótese de ser bem sucedido. E, portanto, vou-vos deixar com quem sabe. Muito obrigado pela vossa presença. Espero que aproveitem este seminário. Muito obrigado. Boa tarde, fica o professor André Sindin a saber que remotamente parece que eu também descendo de galegos, o que também é um motivo de orgulho para mim. Bom, eu começo por cumprimentar todos os que estão presentes no auditório Vítor Macieira e também quem nos segue via live streaming no YouTube da Escola Superior de Comunicação Social. Nós concretizamos esta tarde, como sabem, um seminário com o título A Questão Catalã na Imprensa Portuguesa, mas esta primeira sessão que vou moderar desvenda logo no título uma ambição maior, ou seja, na próxima hora vamos olhar para a questão catalã na imprensa internacional e portuguesa. Por isso eu agradeço antecipadamente os contributos de Carles Ponte Sorribes, investigador e reitor
da Universidade Pompeu Fabra e também de Cristina Perales Garcia, investigadora e coordenadora do curso de jornalismo da Universidade Pompeu Fabra. E eu creio que todos me vão dispensar do papel de ter de sublinhar a enorme atenção que os média portugueses e por todo o mundo dedicaram e continuam a dedicar à Catalunha. E estamos a falar dos desafios políticos postos pela reivindicação de independência, como estamos a falar também das implicações económicas e de outros planos, como acontece na cultura. Eu, sem mais demoras, convido desde já os dois professores da Pompeu Fabra a apresentarem um contributo que creio que vai ser conjunto. Se quiserem dirigir-se ao palanque. Obrigado. Muito obrigado. Boa tarde. Falar em espanhol. Hoy vamos a presentar un estudio que hemos hecho durante 10 años a un grupo de investigadores de la Universidad Pompeu Fabra, que es una universidad de Barcelona, y que de alguna forma lo que hemos hecho es intentar ver cómo trataba el proceso catalán la prensa, diríamos, más influyente en cada uno de los países que os vamos a presentar. Los primeros 5 años fueron diferentes países europeos, un total de 5, más Estados Unidos y Brasil y Rusia y Canadá. Después, más tarde, por una cuestión de financiamiento, de financiación, acortamos, diríamos, esta investigación a solo 5 países europeos, que son Reino Unido, Alemania, Francia, Italia y Estados Unidos. Y, de alguna forma, lo que hicimos es intentar ver cómo los medios, los grandes medios de comunicación, lo que decimos la prensa de referencia, trató el caso catalán durante estos años, desde 2010 hasta 2019. De hecho, este análisis de la cobertura que hicieron estos diarios, lo que hicimos es intentar investigar no solo las noticias que hacían los periodistas, sino también las notas de, por ejemplo, opinión, ¿no? Para nosotros era muy importante también conocer cómo trataban las editoriales, los editoriales de los diarios, de los periódicos, y también la parte, podríamos decir, de géneros que podríamos denominar interpretativos. Como estamos en una facultad de comunicación, de periodismo, es fácil que entendáis, ¿no?, los géneros interpretativos, que son aquellos que es la hibridación entre información y opinión. Durante el tiempo que hemos analizado estos medios, que son estos de aquí, de 2010 a 2015, todos estos medios de aquí, de Estados Unidos, de Washington Post y The New York Times, de Reino Unido, The Guardian y The Daily Telegraph, de Alemania, Frankfurter Allgemeine y Zeitung, de Italia, Le Corriere, La Serie, La República, Francia, Le Figaro y Le Monde, y de Rusia, Canadá y Brasil, cada uno también dos diarios, uno de tendencia o de ideología más de derechas y otro más de tendencia de izquierdas. Durante todo este tiempo, lo que decíamos es que lo que hemos intentado es observar los momentos que nosotros considerábamos que eran más importantes para el proceso catalán o para, podríamos decir, la política catalana. Y ahora lo veremos. Estos también fueron desde 2016 a 2019, la reducción que hicimos, como hemos dicho antes, y un poco partíamos de unas hipótesis que después veremos que no se demostraron exactamente. La primera era una hipótesis que entendíamos que era que diríamos, la prensa extranjera quedaba alineada más con las tesis del gobierno español que no del gobierno catalán, ¿vale? Esta era una idea que para nosotros era importante porque entendíamos que el tratamiento que daría la prensa internacional a un proceso de una región, nacionalidad, comunidad autónoma, lo que queráis, ¿no?, que es Cataluña,
pues sería muy próxima a aquello que explicara el gobierno español. Después veremos que esto no pasó y hay diferentes motivos, algunos los hemos estudiado, otros no los hemos estudiado, pero en las conclusiones intentaremos explicar el porqué de esta cuestión. Y la segunda hipótesis era que la comunidad internacional simplificaría el conflicto y del encaje entre Cataluña y España y que básicamente la idea era que Cataluña tendría poca presencia, diríamos, en esta prensa estudiada, en la prensa extranjera. Después esto también hablaremos de ello y veréis que no fue exactamente así. Aparte de estas hipótesis de partida, los diferentes proyectos, como comentaba Carles, las tres fases del proyecto, sobre todo pivotaba alrededor de estos tres objetivos de investigación. Primeramente, lo que queríamos ver es esa marca del conflicto catalán, del llamado conflicto catalán o el caso catalán, la presencia de Cataluña en esa prensa internacional. Sobre todo, y una vez teníamos identificadas esa presencia en la prensa y en los medios, conocer esos marcos informativos. Es decir, una vez que ya teníamos la identificación de la presencia, ver cómo esa presencia quedaba marcada, ¿no? Y para ello pues, utilizamos unas catas, es decir, una selección de los periodos, para poder simplificar, evidentemente, la elección de la muestra. Para ello, nosotros organizamos una metodología basada en análisis de contenido, sobre todo en la conceptualización de agenda setting y framing, en el que identificábamos los marcos genéricos y los marcos específicos para poder tener la radiografía, la foto del el tono, del cómo se presentaba ese conflicto o el caso catalán en la prensa. Además, también hacíamos una identificación de las fuentes informativas que aparecían en las diferentes crónicas, reportajes, noticias, es decir, cuáles son las fuentes informativas que los corresponsales mayormente utilizaban y, sobre todo, cuáles eran los actores políticos que identificaban como los prioritarios o como los importantes, como los representantes de ese conflicto, ¿no? A quién situaban en una escena y si se situaban por igual, ¿sí? Aparte de hacer este análisis de contenido, que estaba basado exclusivamente en las piezas periodísticas, también hicimos un análisis etnográfico, un análisis más personalizado a través de entrevistas en profundidad a algunos de los corresponsales que durante todo este tiempo inicialmente estaban en Madrid, pero pasaron mucho tiempo en Cataluña para aproximarse al caso de la cobertura. En las siguientes slides tenéis, como os decía, los diferentes acontecimientos que para nosotros fueron los acontecimientos estrella, entre comillas, desde el punto de vista mediático y, por lo tanto, estos 10 años de estudio tuvieron como selección, como decía, estas catas, es decir, estos hechos a partir de los que nos centrábamos y hacíamos una focalización del análisis, ¿no? Lo pasamos porque lo tenéis aquí, fueron prácticamente todas las diadas, que es el Día Nacional de Cataluña, el 11 de septiembre, que desde prácticamente el 2010 arranca con grandes movilizaciones, desde el punto de vista de la imagen muy importantes, ¿no? Es la visualización sobre todo del caso catalán que más y más rápidamente aparece en los medios de comunicación, en redes sociales, pero aparte de todo esto tuvimos también los comicios, ¿no? Diferentes tipos de elecciones catalanas, elecciones también en el gobierno de España que salpicaban
con el conflicto catalán. Entonces, todos estos comicios, es decir, todas estas elecciones autonómicas o generales, también fueron seguidas en este caso, ¿no? ¿Cuáles fueron los principales resultados? Como os comentábamos que tuvimos diferentes fases en la evolución del estudio, los resultados también los vamos a presentar en diferentes fases, básicamente porque del 2010 al 2017 ya saben ustedes que las investigaciones universitarias, las investigaciones científicas siempre necesitan del apoyo financiero. Entonces, en este primer proyecto sí que tuvimos un apoyo económico para poder llevar a cabo la investigación y entonces poder abrir el abanico a diferentes medios de comunicación, y eso nos permitió poder tener toda esta lista de medios, más allá de los europeos, más allá del norteamericano. Nos fijamos en el caso del Brasil, en el caso de Rusia, también en el caso de Canadá, porque sospechábamos que podrían tener interés en el seguimiento del conflicto catalán, y era para ver un poco pues, cuáles eran los diferentes marcos, ¿no? Como veis en esta primera foto, aquí tenemos el impacto a nivel numérico que en estos primeros años tiene el procés, ¿no? El llamado el procés catalán. Como podéis ver, y es una de las primeras conclusiones que podemos sacar desde el punto de vista más numérico, es que los medios de comunicación que son de países geográficamente más próximos a Cataluña o al Estado español, evidentemente son los que a priori tienen un interés mucho más marcado por el seguimiento de ese conflicto, ¿no? Así vemos pues, los medios de comunicación franceses, los medios de comunicación alemanes, los ingleses, que son los que de manera más prioritaria querían entender qué es lo que estaba pasando en un país vecino, ¿no? A continuación, aquí hemos hecho como una especie de suma para que nos sea visualmente más fácil entender cómo en 2 años tenemos una evolución de ese impacto. Ahora solamente estamos atendiendo exclusivamente lo que es la consideración numérica, es decir, cuántas piezas sobre el conflicto catalán o sobre el procés hablan o tratan los diferentes medios de comunicación. Si observan, las columnas en color azul son las piezas periodísticas del año 2010-2017, es decir, 7 años de seguimiento del procés. Pero nos ha parecido muy interesante también incluir esta columna más amarilla o más de color mostaza, la del 16-17, porque en estos años pasan muchas cosas. Del diciembre del 15 a la primavera del 16 hay unas elecciones autonómicas, hay un cambio en el govern catalán, el auge del conflicto y del caso catalán va en aumento, hay mucho más seguimiento desde el punto de vista mediático, y fíjense que en solamente 2 años podemos ver que hay como una equiparación o incluso se sobrepasa el interés a nivel de impacto mediático que los medios de comunicación tienen para con el procés. Bien, vamos yendo hacia las conclusiones. La sociedad de hoy es una sociedad que va muy rápido, ¿no? Y los universitarios vamos muy lentos. Es decir, que cuando hacemos una investigación casi siempre se está esperando que digamos las conclusiones, ¿no? Pero antes de llegar, nos gustaría compartir con vosotros dos diapositivas que tienen para nosotros mucha importancia. Estas diapositivas tienen importancia porque explican el caso catalán, pero también explican, ya que estamos en una facultad de comunicación, explican también parte del trabajo periodístico, es decir, cómo trabajan los periodistas y cómo trabajan los comunicadores políticos o la gente que está, diríamos, los spin doctors, la gente que está alrededor, diríamos, de los gobiernos, ¿vale? Si os fijáis, entre 2010 y 2015, los principales o las principales fuentes que utilizan los periodistas que nosotros
hemos podido leer en los diferentes periódicos internacionales, utilizan fundamentalmente como fuente, es decir, utilizan a personas que les informen de lo que está pasando en Cataluña, a profesores universitarios o académicos, en un 27%, a medios de comunicación, es decir, hay colegas, ¿vale? Colegas ingleses, franceses, lo que sea, que van a buscar otros colegas, ¿vale? Colegas quiere decir gente de la profesión, periodistas que va a buscar otros periodistas, ¿eh? Entonces, si os fijáis, el 19% durante este tiempo son fuentes de medios de comunicación. También hay algún, diríamos, una parte importante de las fuentes que tienen que ver con el mundo de la banca, el mundo, diríamos, del sector financiero, básicamente porque Cataluña es una de las regiones, diríamos, que aporta más al PIB español, ¿vale? Es casi del 20%. Por tanto, es, si se independizaba Cataluña de España, había un problema económico. Entonces, también consultaban muchas veces, podríamos decir, al sector financiero. Y fijaros en este, me interesa mucho, este 21% de lo que serían las voces políticas, ¿vale? Las fuentes políticas, es decir, los corresponsales extranjeros pidiendo información y utilizando como fuente a políticos, solo el 21%. Lo digo porque veremos otra diapositiva que la cosa cambia. Esta sociedad catalana vendría a ser Ciudadanos, esto los periodistas lo utilizan mucho, perdonad, lo utilizan mucho, que son, pues, preguntar a ciudadanos anónimos sobre algunas cuestiones. No es muy relevante, es un 4%, la mayoría manifestantes independentistas otro 4%, los think tank, personas anónimas un 3%, que podemos diferenciar de sociedad catalana porque la sociedad catalana es, podríamos decir, gente que está estructurada como tal, como podríamos decir asociaciones que representan, pues, tanto el unionismo como el independentismo, etcétera, etcétera. ¿Vale? Cabe destacar también en esta foto, en esta slide, que estos son los resultados de la primera fase, es decir, cuando empieza a estallar, digamos, este interés mediático por el caso del Procés, y aquí los periodistas corresponsales se están situando sobre el terreno, por lo tanto era más fácil entrar a entender, ¿no?, la representación del caso a través de fuentes más asépticas desde el punto de vista político, que no ir directamente al contacto político, ¿no? Esto es interesante porque en la siguiente slide seguramente esto cambia. Sí, efectivamente. Como dice Cristina, fijaros que antes el 21% de las fuentes eran políticas, y ahora son más de la mitad, el 52%. Es decir, como dice Cristina, a partir de 2016 hace un cambio radical el tema catalán, ¿no? Y los corresponsales tienen, diríamos, un aterrizaje, podríamos decir, en la política catalana, y empiezan a tratar mucho más, también a conocer, también se debe decir así, ¿no?, a conocer mucho más el caso catalán, y utilizan mucho más fuentes políticas, ¿vale? En este caso, catalanes serían ciudadanos, ciudadanos catalanes, ¿vale? Utilizan a gente de diferentes ámbitos, medios de comunicación baja mucho, el 9%, independentistas, esto quiere decir ciudadanos o organizaciones del mundo independentista, ¿vale?, que es solo el 8%, y bueno, el resto no son relevantes, ¿no? Gente de la cultura, sindicatos, etcétera, etcétera. ¿Vale? Todo esto es interesante por dos motivos. Por lo que decíamos antes, la primera es porque el caso catalán cambia, pero también por un ejercicio periodístico que os puede servir a los que hagáis periodismo, si es que alguien está estudiando periodismo, que creo que sí, ¿no? Que es que cuando conoces bien un conflicto, ¿vale?, y se entiende mejor, hay mucha más pluralidad de fuentes, pero también es verdad que al conocerlo mejor
la política, es decir, la gente que está trabajando en lo que podríamos denominar la trastienda política, el ámbito de la comunicación política, pues también hace su trabajo, y después lo veremos. La parte catalana, para entendernos, lo hizo mejor que la parte española del gobierno, de los dos gobiernos. De hecho, esto incluso lo reprochan algunos corresponsales. Y hay mucha más presencia de fuentes políticas, ¿vale? Aquí vemos los diferentes... Esto es una imagen y, por tanto, no pudimos traducir esta parte del top predominante, quiere decir, en castellano es tono predominante, ¿vale? Pero básicamente solo cogimos los cuatro diarios anglosajones para ver una diferenciación muy clara entre algunos de estos diarios, y también para un aprendizaje. Sabíamos que veníamos de una facultad de comunicación y nos interesaba también poner en relieve esto, ¿no? Que es decir, la pretendida, y en este caso, corroborada, neutralidad de los diarios anglosajones, ¿no? En la mayoría de informaciones que publicaron los diarios anglosajones, tanto de Estados Unidos como de Reino Unido, tenían, podríamos decir, un tono predominantemente neutro ante la posición, diríamos, catalana del proceso. Bien, y ahora vamos ya a las conclusiones. Algunas de las ideas que hemos ido apuntando las vamos a explicar ahora un poco más, y después tendremos un turno de palabra y un turno de preguntas que podéis preguntar por los diferentes temas. Evidentemente, la investigación no la presentamos toda porque si no estaríamos mucho rato e incluso dormiríais, ¿no? Pero tenemos mucho material que podemos explicar si alguien quiere que lo hagamos. Una de las primeras conclusiones es una idea que ya decía antes Cristina, que es que la atención, la proximidad, hace que generalmente interese más el caso catalán. En los diarios analizados, tanto Italia, Reino Unido, Alemania y Francia fueron los países que más dedicaron piezas, informaciones, opinión, editoriales al caso catalán. En cambio, los primeros años, lo que vemos es que tanto los diarios canadienses, que los analizamos por el tema del Quebec, sabéis que en Canadá también hay un conflicto con el Quebec, pero también porque forman parte del G7, ¿vale? Y Rusia, son los que dan menos cobertura al proceso catalán. Por tanto, quedaba claro que los diarios europeos, especialmente los más cercanos, tenían un interés más alto por el tema del catalán, y los rusos y los canadienses los que menos. En una posición intermedia quedaban los americanos. Otra idea interesante era que los medios internacionales dedican, es decir, la plasticidad de las imágenes, que antes hablaba Cristina, la imagen es muy importante en nuestro mundo, ¿no? En el mundo actual, y la plasticidad que tenían las imágenes de las diadas es el Día Nacional de Cataluña, que es el 11 de septiembre, pues las grandes manifestaciones por las calles de Barcelona, que tenían una plasticidad, estaban muy bien organizadas, estas imágenes, durante especialmente a partir de 2012, 2013, 2014 y hasta 2015, son lo que hacen conocido el proceso catalán. Porque la mayoría de los grandes diarios analizados, pero de todo el mundo, publicaron imágenes, diríamos, con esta plasticidad, ¿no? Mucho color, la bandera catalana, sabéis que tiene el color rojo y amarillo, había mucha plasticidad, y cada año se utilizaban pues camisetas de colores diferentes, y esto gustó, ¿eh? Aparte, evidentemente, de que reunir 1 millón, 1 millón y medio
Incluso hubo una de las grandes manifestaciones que llegó a un poco más de 2 millones de personas. No es fácil y, por tanto, pues los diarios tomaron buena cuenta de ello. Pero vemos que a partir del proceso participativo del 9 de noviembre y sobre todo del referéndum del 1 de octubre, hay un cambio diríamos, de tendencia, ¿no? Y vemos también que las manifestaciones organizadas desde la sociedad civil recibían un trato menor en cuanto a grandes textos. Es decir, recibían un buen trato en cuanto a las imágenes, como hemos dicho, pero el texto era mucho menos importante para estos grandes diarios que hemos analizado. Hemos dicho que utilizamos una metodología que es el framing analysis, para hacer esta investigación. Y el framing analysis nos permite ver algunas cosas interesantes, como que el encuadre del conflicto, hay uno de los frames, los frames son las ventanas, pues uno de ellos es el de conflicto. Es decir, la mayoría de medios que hemos analizado lo que entienden es que presentan este conflicto, el conflicto entre Cataluña y España, como un conflicto entre gobiernos, entre el gobierno catalán y el gobierno español. Y entre presidentes también, ¿vale? Entre Rajoy, Artur Mas y Carles Puigdemont. Esta idea es interesante también porque nos viene a explicar que la sociedad civil, por ejemplo, que ha tenido mucha importancia en todo el proceso catalán, ¿vale? Tenemos que recordar que dos de los presidentes de las dos organizaciones más importantes de la sociedad civil que organizaban las grandes manifestaciones, que son Òmnium Cultural y la Asamblea Nacional Catalana, estas dos personas que incluso fueron encarceladas por una manifestación, no tenían la cobertura, no recibían, diríamos, el trato que recibía la política. Es decir, había una cierta reducción del proceso catalán a dos figuras, dos actores, Mariano Rajoy, Artur Mas primero, Mariano Rajoy, Carles Puigdemont después, que son los presidentes de Cataluña y de España, y de gobiernos catalanes, y del gobierno de la Generalitat y del gobierno español. Vale. En esta conclusión volvemos a reincidir en el tema de las fuentes a periodistas, ¿no? A pesar de que estamos hablando de un caso que sobre todo surge, ¿no?, por una movilización civil, ciudadana, tenemos esta dualidad, ¿no? Hasta el 2016 prácticamente las fuentes, como decíamos, son más asépticas desde el punto de vista político. Y a partir de ese momento hay una clara tendencia a utilizar o a recurrir fuentes de carácter político. Sí que es verdad que tanto la administración catalana como la española tienden también a tener un posicionamiento mucho más claro de cercanía hacia los corresponsales, haciendo actos, ruedas de prensa más asiduas en ese sentido. Y además llevábamos ya 5 o 6 años en la que los corresponsales ya tenían cierta proximidad al tema. De ahí que los contactos también vayan evolucionando y vayan cambiando. En los últimos años, evidentemente, también hasta el 2019, hasta diciembre del 2019, también encontramos que ese uso de contactos políticos es mucho más frecuente que el de ciudadanos civiles, ¿no? Uno de los temas que cuando hablábamos con los corresponsales nos decían es que sobre todo les era mucho más fácil vender el tema de la cobertura de un determinado hecho a sus redacciones siempre que hubiera conflicto.
El conflicto, ya sabéis que el conflicto es noticia, pues en este caso ellos nos confirmaban que verdaderamente era fácil aquello de acabar publicando una crónica, un reportaje, cuando hay conflicto entre las administraciones, entre Cataluña y el Estado. ¿Por qué decimos eso? Porque al inicio sí que es verdad que todas las diadas, estos días, las manifestaciones de los días nacionales de Cataluña eran muy vistosos desde el punto de vista, como decíamos, de imagen, desde el punto de vista de la fotografía, pero llega un momento en que por muchas acciones o actividades vistosas, entre comillas, que se hicieran, comenzamos a ver que hay menos atención desde el punto de vista de los medios de comunicación mainstream y en formato papel, ¿no? Que fue los diarios que nosotros utilizamos. Otra cosa es el cómo se utilizaran esas imágenes a nivel de redes sociales, que eso no formaba parte, evidentemente, de nuestro estudio, aunque hubiera sido muy interesante hacer esa comparativa, ¿no? Entonces, algunos de los periodistas que entrevistamos, sobre todo nos indicaban que había esa intencionalidad por parte de las administraciones española y catalana por imponer su relato, y de ahí, ¿no?, esa reincidencia en esas ruedas de prensa, en esa aceptación de entrevistas. Les era mucho más fácil, nos decían en alguna ocasión, poder acceder, especialmente en el caso catalán, a políticos de primer orden, como en su momento fuera pues, Junqueras o Puigdemont o Mas. Era fácil el acceso a esas primeras fuentes, ¿no? Cosa que en la administración española era más difícil acceder a Mariano Rajoy, por ejemplo, ¿no? Otra de las conclusiones son los actores, es decir, cómo se posicionan durante estos 10 años los principales actores que estaban al frente del conflicto o se interpretaban desde los medios de comunicación como actores actantes del conflicto. Sobre todo los actores eran principalmente los políticos, Generalitat y Gobierno de España. Decimos Gobierno de España porque sí que es verdad que la aparición de Mariano Rajoy era muy diluida y siempre aparecía muchísimo más Sáenz de Santamaría o diferentes ministros como el de Interior, etcétera, más que el propio presidente del Gobierno. Y eso fue una de las conclusiones que nos llamó también la atención. Sí que era clara el posicionamiento de la identificación de o bien la Generalitat como institución o bien los líderes de la institución, del Ejecutivo catalán, como fue en primer lugar Mas y posteriormente Puigdemont. ¿Cómo encuadran, ¿no?, cómo representan esta cobertura los medios? Como hemos dicho, absolutamente de conflicto, es un conflicto y es un conflicto interno. Entonces, es un conflicto entre la Generalitat y la Administración española. Y eso es algo que reinciden, que coinciden todos los medios de comunicación que analizamos. Incluso hay algunas líneas también que nos llaman la atención y que son los medios de comunicación los que piden, exigen, hacen una demanda muy explícita de que sea algo que tenga que resolverse de manera interna y básicamente para evitar, y eso fueron las líneas de los medios británicos y especialmente también alemanes, para evitar esa desestabilización económica que amenazaba en su momento la estabilidad europea, económica europea. De hecho, la parte económica era una de las que preocupaba más, especialmente como señalaba Cristina, los diarios alemanes. Por ejemplo, los diarios alemanes tienen un interés especial en poner de relieve el tema económico, ¿no? Y se ve de forma muy patente cuando en el principio de 2016 y en el anuncio de 2017 del referéndum, cuando los diarios alemanes instan, diríamos, a las dos partes, al gobierno catalán y al gobierno español, a encontrar una salida antes del referéndum, ¿no? Porque dicen que esto puede destabilizar
la Unión Europea, es decir, que el conflicto catalán puede estabilizar económicamente la Unión Europea. La identificación de los diferentes actores fue muy interesante también de analizar o de extrapolar, porque, como decíamos, se sitúan muy claramente Artur Mas y Carles Puigdemont como los principales actores desde el punto de vista de la parte catalana, pero estos dos actores se posicionan como los responsables directos de este conflicto y, de hecho, incluso en su momento, cuando Artur Mas era el presidente del gobierno catalán, se le tildaba, especialmente desde los medios franceses, como un oportunista, ¿no? A la situación de utilizar este conflicto o de utilizar incluso esa aspiración soberanista para intentar tapar pues elementos de recortes presupuestarios. Estábamos en un posicionamiento de duras políticas económicas en España y también en Cataluña. Era el momento en 2012 especialmente que había fuertes recortes, uh-huh, ¿no?, en la Generalitat, y entonces los diarios, especialmente franceses, ¿no?, uh-huh, como has dicho, se posicionaban, diríamos, en esta idea del oportunismo político, ¿no? Uh-huh. Es decir, se ha convertido en independentista el presidente de la Generalitat porque quiere sacar tajada, dicen en castellano, ¿no?, quiere sacar rédito de el procés catalán, ¿no? Uh-huh. Quiere tener más recursos para Cataluña. De Rajoy, que es, digamos, la contrapartida, decíamos antes que aparece poco, pero sobre todo cuando aparece, cuando lo sitúan como actor, le reprochan precisamente la pasividad con la que actúa, ¿no? El no hacer nada y el dejar que la situación catalana se le vaya de las manos. Es una presencia muy pasiva desde el punto de vista mediático. Y finalmente, bueno, la evolución del procés es bastante coincidente con diferentes líneas de movimientos, de aspiraciones, de consultas o referéndums que se hacen en Europa, y precisamente también coincidió con el referéndum escocés. Nos llamó también la atención una de las principales conclusiones, que es la de ver los diarios británicos cómo se enorgullecían de sus referentes políticos, de sus representantes políticos, básicamente porque consideraban que eran muy disciplinados, muy civilizados a la hora de dejar y de permitir la organización consensuada de un referéndum, cosa que no pasó en el caso catalán. En algunas editoriales sugerían incluso que esta era la solución, es decir, hay una editorial, creo que es de Guardian, que viene a decir seguir el ejemplo británico para resolver el problema catalano-español, ¿no? Esta era un poco la idea. Y finalmente la última conclusión básicamente viene a decir que estos diarios que hemos analizado ven que este conflicto va a quedar enquistado durante muchos años, ¿no?, y que no tiene una solución si no hay un diálogo entre los diferentes gobiernos, ¿no?, entre los gobiernos respectivos. Nosotros dejamos la investigación en 2019, a finales del 2019, pero evidentemente no de forma sistemática, pero sí que hemos continuado leyendo diarios, periódicos extranjeros, y vemos que esta idea continúa, diríamos, de una forma más o menos permanente, ¿no?, en toda la prensa internacional. Es decir, que no puede haber solución si no hay diálogo, y no puede ser, diríamos, la mayoría de grandes diarios, no puede ser que uno de los actores se interponga sobre el otro, ¿no? Es decir, esta idea también queda muy clara, ¿no?, que no puede haber una, si no hay diálogo, no puede haber una solución, pero tampoco que si uno de los actores se
interpone sobre el otro, tampoco va a haber solución. Básicamente ahora queríamos, ya estamos acabando, ya vamos terminando, queríamos plantear una idea que a nosotros nos gusta, al equipo que encabezamos con Cristina, pero que hay otros profesores, nos gusta decir que este proyecto no es solo un proyecto para el proceso. Nosotros analizamos esto, el proceso catalán, el conflicto catalán, pero que este proceso de estudio podría ser un estudio continuado, ¿vale?, de la economía, la sociedad, la cultura, todo lo que tiene que ver con Cataluña en todos estos medios del mundo. Por tanto, el interés para plantear una investigación, diríamos, de rango mayor, ¿no?, y, diríamos, sistematizada durante el tiempo. Esto la mayoría de gobiernos del mundo lo tienen, pero hay países más pequeños que no lo tienen o no lo hacen de forma sistematizada. Y los que lo tienen lo utilizan diplomáticos, periodistas también, pero también los políticos, para crear, para ver cómo te miran los otros, ¿no?, y cómo tú eres, para cómo te ves reflejado en el mundo. Esto es muy importante. Y nosotros, por ejemplo, en el caso de la Universidad Pompeu Fabra, hemos intentado pues obtener financiación para hacer esto, pero no ha sido posible. Aquí hay el equipo investigador que hemos hecho las diferentes investigaciones. Hay gente de Cataluña, pero también, por ejemplo, tenemos a una profesora portuguesa, a Rita Luis, la Nova de Lisboa, ¿no? Uh-huh. Universidad Nova de Lisboa. Y a gente de Italia, de Polonia, de Inglaterra, Francia, etc. Muchas gracias. Pois, muitas graças, muito obrigado. Antes dos comentários ou perguntas, e ainda antes de passarmos à segunda sessão, vamos ter a oportunidade de mais um contributo do professor David Duarte, que é investigador em estudos nesta área e doutorado em filosofia política. O enfoque vai estar, creio eu, no referendo catalão e na imprensa portuguesa. Por favor. Obrigado. Não estou a conseguir passar. Não está ativo. Ops. Pronto. Boa tarde a todos. É um grande prazer estar convosco aqui para apresentar o trabalho que tenho vindo a desenvolver nos últimos meses sobre a percepção da Catalunha em Portugal. Quero começar por agradecer aos organizadores desta sessão, nomeadamente ao Sr. Delegado do Governo da Catalunha em Portugal, Rui Reis, ao Presidente da Escola Superior de Comunicação Social, André Sandin, e também à Coordenadora do Mestrado de Jornalismo, a Professora Maria José Mata, e ao Técnico de Comunicação, Gerardo Noman,
o convite para discutir sobre um dos temas internacionais que mais presença teve na imprensa portuguesa nos últimos anos. Intitulei a minha comunicação referente catalão na imprensa portuguesa. O período considerado por este estudo vai do dia 1 de setembro de 2017, ou seja, considero também o período pré-referendo, até 27 de outubro de 2017, dia em que o Senado espanhol aprovou a aplicação do artigo 155 da Constituição espanhola e a consequente suspensão da autonomia da Catalunha. Os jornais escolhidos para este estudo são os diários Público e Diário de Notícias, mas também o jornal online Observador e o semanário Expresso. E a apresentação será dividida essencialmente em três momentos. Em primeiro lugar, analisarei a presença do tema catalão nas capas e terei em conta o número de artigos publicados nas edições online para saber se, de facto, o tema catalão suscitou o interesse na imprensa portuguesa. Em seguida, apresentarei algumas capas para vermos as abordagens que foram utilizadas, que foram adotadas a alguns acontecimentos-chave durante o período escolhido, nomeadamente as capas do DN e do Público, e também para vermos como foram representados os principais agentes do conflito. Finalmente, terminarei com uma breve análise dos artigos de opinião que foram publicados durante os meses de setembro e outubro de 2017, para medir o peso que as duas narrativas em conflito, a narrativa constitucionalista e a narrativa independentista, tiveram no debate português. A melhor forma de sabermos se um tema teve um verdadeiro interesse na imprensa é analisarmos as capas. E se virmos as capas que foram publicadas entre 1 de setembro e 27 de outubro, no DN, Expresso e Público, vemos que o tema catalão esteve presente em 47 das 121 edições publicadas, o que faz com que o tema catalão tenha estado representado em 39% das capas e dos jornais publicados durante este período. Não apenas esteve presente em 47 das 121 edições estudadas aqui, mas também foi o destaque principal em 10 delas, ou seja, 8%. 39% é um número bastante significativo, considerando que se trata, para já, de um tema internacional e de um tema internacional que ocorreu num período em Portugal que teve dois acontecimentos também muito marcantes. Primeiro, as eleições autárquicas, do dia 1 de outubro de 2017, ou seja, precisamente no dia do voto referendário, mas também os fogos florestais de meados de outubro, que retiraram a vida a dezenas de pessoas em Portugal. Eu não fiz esta comparação, mas penso que, talvez, em termos de temas internacionais, talvez apenas nos últimos anos, o Brexit e as eleições de Bolsonaro e de Biden tiveram tanta presença constante nas primeiras páginas dos jornais. Mas aqui posso me enganar, não fiz esse estudo, mas pronto, lanço esta ideia. Esta forte presença do tema catalão significa igualmente que o interesse não foi pontual, não se deu apenas no dia do referendo, mas que houve um efetivo acompanhamento do antes e depois do voto. Esta ideia sai reforçada quando quantificamos o número de artigos que foram publicados nas versões online, nas edições online. Houve um total de 951 artigos publicados nas versões online do DN, Público, Observador e Expresso. Isto, volto a dizer, num período de apenas 2 meses. No gráfico que apresento, vemos que, contudo, que o interesse só começa verdadeiramente a 7 de setembro, com a aprovação da lei do referendo no Parlamento catalão, e que se torna mais intenso a partir do dia 20 de setembro, com a intervenção da Guarda Civil na Catalunha e a detenção de vários responsáveis da Generalitat e a apreensão de milhões de boletins de voto.
É aqui que o interesse da imprensa portuguesa realmente se intensifica, com picos no dia 1 de outubro, como é natural, no dia 10 de outubro, com a suspensão da Declaração da Independência por Carlos Puigdemont, e finalmente no dia 27, com a aprovação no Senado do artigo, do Senado espanhol, do artigo 155. Os jornais considerados apresentam números de publicações muito semelhantes, talvez a exceção é o Diário Notícias, em que foram publicados 315 para a volta de 200, 220 nos outros, mas isto tem a ver com o facto que o Diário de Notícias recorreu também mais a comunicados da Lusa. Pronto, vemos assim que houve, de facto, um grande interesse da imprensa portuguesa no tema catalão. Mas, como é natural, do facto de haver um mesmo interesse, um interesse intenso, não significa que as abordagens tenham sido idênticas. E isto é perceptível nos destaques feitos nas capas aos principais acontecimentos. Aqui mostro-vos as capas do DN e do Público no dia 1 de outubro, onde essa diferença de abordagem é bastante notória. Na capa do Público, podemos ver três independentistas com a estalada, a bandeira catalã, erguendo a bandeira catalã, dois outros com ela nas costas, face a um fundo negro. O texto diz que chegou o dia de todos os perigos. Aqui o Público parece querer sublinhar a ideia de um futuro incerto para a Catalunha, enquanto que o Diário Notícias parece sublinhar sobretudo a importância do dia para a própria Espanha, tendo escolhido como foto uma manifestação pró-unidade espanhola que aconteceu na véspera, no dia anterior ao voto, e como texto uma citação de um desses manifestantes que afirma que o voto finalmente não servirá para nada. Em seguida, mostro também as capas do dia 8 de outubro, dia seguinte, então, é uma grande manifestação pró-unidade de Espanha em Barcelona, onde podemos ver duas apresentações, também elas diferentes, do mesmo acontecimento. O DN qualifica o acontecimento de mega manifestação e apresenta na sua capa diferentes autoridades da frente constitucionalista. Temos a autoridade política com diferentes líderes dos partidos constitucionalistas catalães. Temos uma autoridade cultural na imagem também com a presença de Mário Vargas Llosa, e à qual se adiciona também uma autoridade económica financeira, porque o texto faz referência, o texto que acompanha a fotografia, aqui não se consegue ver, está um pouco desfocado, faz referência a um texto de um economista do Financial Times que qualifica os acontecimentos das últimas semanas na Catalunha de suicídio para a própria Catalunha. Por isso aqui temos o DN que faz apelo a vários tipos de autoridade política, cultural e economista da frente constitucionalista. Enquanto que o Público decide quantificar o evento e não qualificar como fez o Diário Notícias, dizendo que estavam presentes 1 milhão de pessoas, e escolhe uma foto de uma multidão empunhando centenas de bandeiras, milhares de bandeiras espanholas, com a particularidade de a primeira imagem... com a particularidade da primeira bandeira na imagem ser a bandeira da União Europeia. Isto tem importância nos artigos da opinião, porque um dos principais argumentos utilizados pelos opinadores portugueses mais próximos da narrativa constitucionalista foi precisamente o facto que a independência da Catalunha implicaria necessariamente uma saída da União Europeia. Pronto, se as abordagens aos acontecimentos são diferentes, a verdade é que estas abordagens são enquadradas numa narrativa semelhante, que é a narrativa de conflito entre Madrid e Barcelona. Como podemos ver neste gráfico, as principais ocorrências nos títulos das capas dos jornais portugueses são, em primeiro lugar, Madrid, seguido de Carlos Puigdemont e Barcelona ou Catalunha. O interessante destacar aqui
é que se Madrid surge ao longo dos acontecimentos, tanto em setembro como em outubro, como sinónimo de governo ao Estado espanhol, o mesmo não sucede com Barcelona. Do dia 1 de setembro a 3 de outubro, dia do discurso de reação do rei Felipe VI ao voto na Catalunha, a imprensa portuguesa privilegiou Barcelona ao Catalunha para referir-se a uma das partes do conflito. Contudo, após esse discurso, essa parte do conflito, a parte catalã, passa a ser personificada por Carles Puigdemont. É como se a imprensa portuguesa quisesse, num momento inicial, compensar um certo desconhecimento da parte do público português dos agentes de uma das partes em conflito, da Catalunha, fazendo apelo a um duelo Madrid-Barcelona, que esse é mais apelativo e os portugueses conhecem melhor, porque fazem uma referência a outros duelos desses desportivos. Sob a presença dos agentes do conflito nas capas, durante o período setembro-outubro, apenas o Público publicou fotos, neste caso, de Mariano Rajoy, do rei Felipe VI e de Carles Puigdemont. E em contextos diferentes e podemos ver com representações bem diferentes. Na primeira, a edição de 8 de setembro, vemos na capa uma pequena chamada para o discurso de Mariano Rajoy após o Conselho de Ministros, em que foi discutida a aprovação da lei do referendo pelo Parlamento catalão. E em que, durante esse discurso, Mariano Rajoy reitera que o referendo é ilegal. E vemos um presidente do governo espanhol de cabisbaixo, numa postura que não condiz muito com a importância do momento e os desafios que estavam para vir. Na segunda imagem, vemos o rei Felipe VI, que é apresentado com um olhar em frente e firme no seu discurso de 3 de outubro, em reação ao voto na Catalunha, e no qual qualifica de deslealdade inadmissível o comportamento do governo catalão. E, finalmente, na terceira imagem, é da edição de 27 de outubro, em que vemos que Carles Puigdemont é representado de costas, fora do púlpito, ou seja, já depois de ter feito o seu discurso, tendo ao fundo as bandeiras catalã e europeia, assim como uma porta para a qual parece dirigir. Esta imagem sugere um sair de cena da parte do então presidente catalão, um sair de cena que é, na realidade, também um lavar as mãos, pois foi neste discurso que o presidente catalão decidiu passar para o Parlamento a decisão sobre a convocação de novas eleições na Catalunha, num contexto de iminente ativação do artigo 155. A realidade é que em Portugal, nem Mariano Rajoy, nem Carles Puigdemont saem do processo com uma boa imagem. Quando referenciados nos artigos de opinião, são-no constantemente de forma depreciativa. Carles Puigdemont é qualificado repetidas vezes de manipulável e manipulador, inepto e alienado. Por sua vez, Mariano Rajoy é criticado pela sua arrogância, agressividade e intransigência, que, em vez de contribuir para a resolução do conflito, acaba por radicalizá-lo. A representação que emerge de ambos é essencialmente a de políticos fracos, que façam uma situação que se tornou demasiado grande para eles próprios, escapou-lhes ao controle e não têm capacidade para resolvê-la. Nos exemplos que aqui coloquei, podemos ler Daniel Oliveira, mais próximo da narrativa independentista, a qualificar Rajoy de político fraco, ou ainda José Pedro Teixeira Fernandes, que afirma que Mariano Rajoy e Carles Puigdemont procuraram disfarçar a sua fraqueza política, isto no dia 1 de outubro, com uma demonstração de força policial num caso e popular no outro. Já Henrique Raposo, mais próximo do lado constitucionalista, afirma que Puigdemont é uma espécie de Trump catalão, o que na altura era talvez um dos piores insultos que se poderia fazer.
Outro dado para análise são as fontes da imprensa espanhola utilizadas pela imprensa portuguesa na redação dos seus artigos. Podemos ver nesta tabela que o El País é destacadamente o jornal mais referido pela imprensa portuguesa nos artigos publicados, seguido pelo La Vanguardia e pelo El Mundo. O primeiro jornal com uma linha editorial independentista que surge é o Diário Ara, com somente 14 artigos com apenas 14 artigos que referenciam esse jornal, isto em 951. O mais interessante é, contudo, ver que 74% das referências feitas a jornais com uma linha editorial independentista fazem precisamente um enquadramento desse jornal, afirmando que aquele jornal ou é soberanista, ou é nacionalista, ou é independentista. Quando esse enquadramento da linha editorial do jornal é feito apenas em 19% dos casos, quando o jornal espanhol referenciado é um jornal com uma linha editorial constitucionalista. Pronto, isto pode dever-se a vários fatores, essencialmente ao facto que a imprensa, talvez, isto é, questionando os próprios jornalistas, que a imprensa com uma linha catalã, com uma linha editorial independentista, seja desconhecida do público português, enquanto sabemos o público que segue a imprensa portuguesa e que lê os jornais sabe mais ou menos as linhas editoriais neste, sobre o caso catalão, de jornais como o El Mundo, o El País ou o próprio La Vanguardia. Já vimos que o tema catalão suscitou o interesse da imprensa portuguesa e que, se a sua abordagem privilegiou a narrativa de conflito entre Madrid e Barcelona, houve algumas diferenças de tratamento dos principais acontecimentos, nomeadamente das capas. Interessa agora saber se esse interesse suscitou também um debate em Portugal. E para tal é necessário dirigir-nos aos artigos de opinião, sendo que por artigos de opinião considero aqui também comentários e editoriais. Ora, 144 dos tais 951 artigos publicados online foram artigos de opinião, o que representa 15% do total. Entre os jornais considerados neste estudo, foi o Público quem mais espaço reservou a artigos de opinião, publicando 62 durante os meses de setembro e outubro de 2017, ou seja, 43% do total de artigos de opinião publicados nos quatro diários, três diários e um semanário aqui considerados. Eu trabalhei estes 144 artigos de opinião e, para saber o peso das narrativas em conflito, narrativa constitucionalista e independentista, em primeiro lugar fui identificar os argumentos utilizados nos artigos de opinião, contabilizei as ocorrências desses argumentos no total de artigos de opinião e classifiquei-os segundo a grelha da narrativa constitucionalista e independentista. Entre os vários dados que seria interessante e mesmo curioso destacar, por exemplo, o facto de o Observador utilizar muitas vezes o tema catalão, instrumentalizar muitas vezes o tema catalão para questões internas, para críticas à esquerda portuguesa e a comentadores de esquerda que escrevem em artigos de opinião. O que eu gostaria de destacar mais neste estudo é o facto do principal argumento em cada jornal variar muito. O DN, sobretudo devido aos textos de Ferreira Fernandes, o argumento mais repetido foi que os líderes independentistas eram manipuladores, manipuladores de massas, de sentimento popular. Enquanto o Expresso referiu várias vezes o facto da Constituição de 1978, Constituição Espanhola de 1978, ser uma Constituição democrática e aprovada pelos próprios catalães, o Observador repete que o referendo é ilegal e o Público, o argumento mais repetido,
é o da estratégia de confronto do Estado espanhol com a radicalização da perseguição judicial aos agentes catalães do conflito. De sublinhar que este argumento, mais próximo da narrativa independentista, é o único que entra nos 10 argumentos mais... o único argumento da narrativa independentista que entra nos 10 mais repetidos em Portugal. Claro que isto é muito binário e precisa de ser nuanciado em certos argumentos, mas, para efeitos de demonstração, trata-se de o único argumento da narrativa independentista que aparece em sexto lugar aqui, nos 10 mais repetidos em Portugal. Classificando em seguida os argumentos segundo as categorias narrativa constitucionalista e independentista, para identificarmos o peso de cada uma delas nos artigos de opinião em Portugal, vemos que os números acabam por variar bastante, desde o equilíbrio quase perfeito no público, no Expresso, peço desculpa, com 53% dos argumentos serem mais próximos da narrativa constitucionalista, para 47% da narrativa independentista, ao Observador, onde há uma hegemonia quase total de argumentos da narrativa constitucionalista, para apenas 8% de argumentos mais próximos da narrativa independentista. No público, é clara a maioria da narrativa constitucionalista, mas a presença de argumentos independentistas ainda é forte, sobretudo quando temos em consideração que houve muitas publicações de artigos de opinião no público. No DN, volto a dizer, graças sobretudo aos artigos de Ferreira Fernandes, a narrativa constitucionalista é também ela hegemónica. Para concluir, podemos dizer que a imprensa portuguesa seguiu de facto de perto os acontecimentos na Catalunha, com o tema a estar presente em 39% das capas publicadas durante os meses de setembro e outubro de 2017 e a motivar 951 artigos nas edições online dos jornais considerados aqui. A principal narrativa reproduzida nas capas foi a do conflito entre Madrid e Barcelona, ambos os termos sendo sinónimos de governo de Estado espanhol e de governo catalão, respectivamente. Contudo, o termo Barcelona acaba por ser substituído por Carles Puigdemont, com a personificação do conflito após o discurso do rei Felipe VI, de 3 de outubro. Finalmente, 70% dos argumentos apresentados nos artigos de opinião reproduziram a narrativa constitucionalista, mas os números variam bastante jornal para jornal, do equilíbrio no Expresso à hegemonia da narrativa constitucionalista no Observador. Obrigado. Muito obrigado. Muito obrigado, professor David Duarte, por esta interessante apresentação. Nós já devíamos estar em tempo de pausa se cumpríssemos a nossa agenda, mas não quero impedir, pelo menos, um comentário e uma pergunta que espontaneamente surja na Assembleia. Portanto, se alguém estiver interessado em usar da palavra nesta altura, peço o favor de sinalizar. Francisco. Uma brevíssima pergunta à Cristina e ao Carlos. Porquê é que deixaram de fora da vossa investigação Portugal, sendo que escolhem entre, na América Latina, um país de língua portuguesa, o Brasil, não escolhem um país de fala castelhana, Argentina, México, Chile, e sobretudo, depois de ouvirem esta exposição do David, ficaram arrependidos por não terem escolhido Portugal? Deixe-me acrescentar já agora uma curiosidade. Se no critério pesou de alguma forma o facto de a política diplomática, a política oficial portuguesa, ter o entendimento de que na Península Ibérica cabem dois Estados? El principal motivo fue que inicialmente nosotros queríamos hacer solo G7 más Rusia. G7 más Rusia quiere decir los países del G7
más Rusia y queríamos hacer también China y Japón. Exacto, incluir los BRICS, pero... Y incluir los BRICS, ¿vale? Pero el problema fue de financiación, es decir, que si incluíamos más países, teníamos un problema de presupuesto, fundamentalmente. Entonces, Portugal quedaba fuera, no por nada, sino porque no está ni en el G7 ni en los BRICS, los países que están, diríamos, los denominados BRICS son los países que están en vías de desarrollo teórico, ¿no? Que no es exacto, pero bueno. Cuando hacemos el hincapié este de la falta de financiación, bueno, estamos aquí en familia, entonces sabemos que cuando hacemos financiación investigación necesitamos financiación. En este caso, la financiación sobre todo iba dirigida ya no tanto a pagar traductores, porque a nosotros inicialmente nos interesaba muchísimo el mundo asiático, Japón, por ejemplo, que puede hablar de nosotros, ¿no? O cómo nos representa, cómo nos ve, especialmente porque hay muchos lazos económicos, ¿no? Entonces, ¿cómo interpreta lo que está pasando desde el punto de vista político allí? Pero no solamente teníamos que hacer uso de traductores, sino de personas que tuvieran la capacidad de entender también la metodología, que va mucho más allá de la pura traducción de textos, sino la interpretación contextual, de dinámica social, de cómo en definitiva aquello que se explica encaja con otros parámetros que son paralingüísticos, ¿sí? Y cuando tuvimos el presupuesto, lo que hicimos es coger los países que considerábamos, los diarios de los países que considerábamos, diríamos, más influyentes en lo que podríamos denominar la economía europea, y después teníamos que coger Estados Unidos, evidentemente, por una cuestión también de influencia, ¿no? Y fue una lástima no continuar investigando Rusia y Canadá, porque Brasil vimos que no tenía mucho interés, pero especialmente Rusia y Canadá, por lo que ha ido pasando, diríamos, hubiese sido muy interesante también tenerlos a partir de 2015. Del año 2010 al año 2015 ganamos un proyecto de investigación de un organismo, unas becas, diríamos, competitivas, que son de la propia Generalitat de Cataluña, ¿vale? De un organismo de la Generalitat de Cataluña. El Instituto del Autogobierno. Sí, en ese momento se llamaba de Estudios Autonómicos, después se pasó a denominar Instituto del Autogobierno. Y este instituto saca unas becas y desde 2010 a 2015 nos presentamos una primera vez, no nos la dieron, la segunda nos la dieron, con un proceso totalmente transparente. De hecho, una de las cosas que nosotros hemos procurado siempre, y ahora que nos invita el Gobierno de la Generalitat aquí, también lo quiero decir, es que nosotros trabajamos en la universidad. Cristina y yo tenemos cada uno su ideología, no sé incluso si la compartimos, tampoco no hablamos mucho de política, pero lo que queremos hacer es que cuando hacemos una investigación nos da igual, diríamos, los resultados. De hecho, un periodista de la cadena SER, que es la principal emisora de radio que hay en España, como sabéis, de más audiencia, nos hizo una entrevista cuando salió uno de los estudios, y una de las preguntas que nos hizo, en este caso a mí creo que, me dijo: no entiendo que tú hayas hecho un estudio que criticas a la Generalitat cuando te ha pagado el estudio. Digo, no, no critico a la Generalitat, yo digo lo que ha salido en el estudio de los diarios internacionales. No es una cuestión de criticar a unos o a otros, es decir, lo que sale en una investigación como universitarios que somos. No podría ser de otra forma. Una universidad pública hace un estudio y sale lo que sale, como ha hecho el colega David aquí, ¿no? Y tú expones lo que sale, ¿no? Es decir, el contencioso entre Cataluña y España, fijaros que el medio que me lo preguntaba era un medio, diríamos, constitucionalista, llegaba un momento que era, tenía un punto de locura total, ¿no? Que era, ¿cómo puede ser
que unos investigadores de una universidad catalana con un organismo catalán hagan un estudio y critiquen a la política que está haciendo. Bueno, critiquen, no es que criticáramos, evidenciábamos cosas de la política que salía en los periódicos internacionales, ¿no? Es decir, hemos vivido momentos interesantes desde muchos puntos de vista. Por añadir, hubiéramos podido hacer muchos una amplitud, ¿no?, de medios, especialmente redes sociales, porque ya saben ustedes que las redes sociales, sobre todo, son un gran expositor de opinión pública, y sobre todo hay una exposición muy directa de los grandes opinadores públicos y es un acceso como muy directo. Pero, de nuevo, y es un poco triste decirlo, la financiación nos pudo. Y entonces tuvimos que hacer un acotar, delimitar al máximo y ajustarnos a la situación. Pero se podría haber ampliado mucho más y de hecho, ojalá que se pueda hacer, porque en las redes sociales es donde se genera también mucho debate, ¿no? Debate público. Professor David Duarte, quer acrescentar alguma nota? Espero que Portugal venha a ser tido em conta nos próximos estudos, de alguma maneira, que seja possível integrar também Portugal, simplesmente isso, neste momento. Bom, como sabem, este nosso seminário prevê duas sessões. Não vou roubar mais do que 2 minutos à sessão seguinte. Já destruímos a possibilidade de pausa. A sessão seguinte vai ser dedicada ao olhar dos jornalistas portugueses sobre a Catalunha. Depois dessa pausa, que tem necessariamente de ser brevíssima, vamos ouvir os jornalistas que sabem muito do assunto e do nosso ofício, com a moderação do meu muito querido amigo Francisco Sena Santos, também jornalista e docente aqui na ESCS. Obrigado a todos. Boa tarde.
Alô, alô. Ah, espera aí. Ver? Me ouves? Ouves algo? Um, dois? Agora um, dois. Sim. Sim, agora sim. Espera aí. Então porquê que isto... Ah, ok. Isto não está a rodar aqui a imagem? Não? Não. Agora não? Espera aí, espera aí. Tens o telefone com aquele... para não rodar? Tem para não rodar? Espera aí. Sim, o telefone tem aquela opção para não rodar o tripé. Vê lá se está ativada. Estás a ouvir-me? Sim. Estou. Acho que não tenho nada para não rodar, vê lá. Pode lá. Está estranho, não. Há bocado estava a funcionar e agora não. E agora não, outra vez? Bom, paciência. Fica assim. Não, mas espera aí, deixa-me ver. O que é que se passa? Mas é que eu não selecionei nada. Deixa-me ver aqui em baixo. Não sei, espera aí. Espera, estamos aqui em problemas técnicos com a Daniela, está bem? Não estão. Estava aqui a ver configurações, minimizar. Não, é que ele não me dá aqui nenhuma possibilidade disso. É a Daniela que está ainda na fase de experiências, eu que me antecipei, mas vamos tentar continuar. Bom, com uma história... com um episódio da história contemporânea portuguesa, já tem 40 anos, 41 anos, mas ainda tem até algumas pontas soltas. É uma história que também liga, estamos perante estudantes de comunicação, estudantes de jornalismo, e há também aqui uma lição curiosa, que é, dia 4 de dezembro de 1980, era uma quinta-feira, estávamos a 3 dias... de uma determinante eleição presidencial em Portugal. Uma eleição, era a segunda eleição presidencial no Portugal Democrático. A campanha estava muito dramatizada entre o candidato, entre o presidente que se candidatava à reeleição, Ramalho Eanes, e um candidato da frente de direita, então, no governo e com maioria na Assembleia, a Aliança Democrática. O candidato à direita era Soares Carneiro, à esquerda eram dois militares. De certo modo, Ramalho Eanes, que tinha sido eleito à direita naquela altura, já representava a esquerda, não toda. Por exemplo, Mário Soares, que tinha sido fundador do Partido Socialista, tinha decidido retirar-se do PS temporariamente porque não quis juntar-se ao apoio do PS a um militar, neste caso, o general Eanes. Naquele tempo, as paredes de Portugal estavam inundadas com cartazes que defendiam uma maioria, um governo, um presidente. Eram os cartazes da Aliança Democrática, o conjunto de partidos à direita, PPD, na altura era o PPD antecessor do atual PSD, PPD antecessor do PSD, o CDS e o PPM, Partido Popular Monárquico, que tinha então uma figura carismática, o arquiteto Gonçalo Ribeiro Teles. Bom, 4 de dezembro de 80, a 3 dias das eleições presidenciais, as sondagens apontavam claramente para a vitória do candidato. Vamos colocá-lo à esquerda, Ramalho Eanes, mas o primeiro-ministro, Sá Carneiro, num forcing de última hora, tentava pelo menos um resultado honroso para o
candidato à direita, Sebastião Carneiro, decidiu ir apoiá-lo num comício no Porto. O Porto era considerado como um possível bastião de apoios ao candidato Sebastião Carneiro. E nessa noite, na noite dessa quinta-feira, penúltimo dia de campanha, certamente conhecem o episódio, um grupo de 7 pessoas, enfim, o primeiro-ministro, Sá Carneiro, o muito poderoso ministro da Defesa, Amaro da Costa, mais a família e o chefe de gabinete do Sá Carneiro, saíram de Lisboa, saíram do aeroporto da Portela, numa avioneta Cessna, em direção ao Porto, para participarem nesse comício previsto para o Palácio de Cristal, agora pavilhão Rosa Mata. 26 segundos depois desse avião Cessna descolar da pista de Lisboa, o avião despenhou-se, bateu em cabos de alta tensão, em Camarate, e despenhou-se numa rua estreita, em cima de uma casa, em Camarate, no bairro, creio que das Fontainhas. Isto passou-se às 8h03, 8h04. O avião descolou às 8h03, portanto, logo a seguir, despenhou-se. A agência ANOP, que era na altura a agência de notícias em Portugal, precursora da atual Lusa, deu a notícia aos 8h15. Na altura havia uma rede de informação. As agências de notícias, como alguns jornais, tinham rede junto dos bombeiros, junto da polícia, e rapidamente souberam que um avião tinha caído em Camarate. Estou a trazer esta história porque há um protagonista espanhol nesta história. Nas redações, apareceu no terminal dos Telex, caiu um avião em Camarate, enfim, era uma avioneta, mas num belíssimo prédio no Largo da Rosa, na Costa do Castelo, um pouquinho abaixo do Castelo de São Jorge, funcionava a delegação da imprensa espanhola em Lisboa. Funcionava a Rádio Nacional de Espanha, a TVE e a Agência EFE, com jornalistas jornalistas experientes, com muita qualidade. Há uma explicação para isto. A Espanha estava com um ano de atraso em relação a Portugal, tinha começado um ano depois o processo de transição democrática, e Portugal era, de certo modo, como um laboratório para a transição espanhola. E então, o correspondente da Rádio Nacional de Espanha, Eduardo Sotillos, ao receber a notícia da Lusa, pensou o que não terá acontecido na maioria das redações. Na redação da RTP, por exemplo, o telejornal estava já a caminho do fim, à altura terminava às 8h30, e okay, caiu um avião, decidiram que uma equipa saía para... Caiu uma avioneta, decidiram que uma equipa conduzida pelo Henrique Garcia, que provavelmente todos reconheceram, foi para Camarate, mas o Eduardo Sotillos pensou: uma avioneta caiu junto ao aeroporto de Lisboa, mas quem é que em Portugal anda de avioneta? Estávamos em 80, não havia... os jogadores de futebol ainda não andavam em aviões privados, os milionários também não abundavam, e tomou, experimentou ligar. Naquele tempo, todas as noites, às 9, havia um voo da Ibéria, Lisboa-Madrid. E ligou para o chefe de escala da Ibéria em Lisboa, para o homem da Ibéria em Lisboa, amigo dele: o que é que se passa no aeroporto? Resposta: tu ainda não sabes. O primeiro-ministro ia na avioneta. Não foi dito ainda que o primeiro-ministro estava morto. Havia uma informação: o primeiro-ministro ia na avioneta. Não sabia quem mais, aliás, especulava-se, nas primeiras horas especulou-se que o candidato Sebastião Carneiro também iria na avioneta. Depois ele não quis imediatamente avançar a notícia, falou para o controlador da Torre do Aeroporto de Lisboa, que lhe confirmou: o primeiro-ministro e mais tantas pessoas, ou seja, tinham a ficha das pessoas que tinham embarcado, 7 pessoas. E assim, a Rádio Nacional de Espanha foi o primeiro meio de comunicação, através do Eduardo Sotillos, a contar que o primeiro-ministro de Portugal ia a bordo de uma avioneta que se despenhou, e eram mínimas as possibilidades de estar vivo. Sabia-se que a avioneta se tinha incendiado, não havia nenhum sinal. Isto às 8h20.
Os portugueses só souberam esta notícia depois das 8h35. 8h36, 8h37, o telejornal terminou, entrou uma telenovela, como é normal, como era normal na grelha de então, e depois apareceu edição especial do telejornal com o apresentador do telejornal da época, Raul Durão, já de gravata preta, começa por dizer: temos uma notícia muito triste a dar-lhes, foi exatamente isto. Despenhou-se o avião em que viajava o Primeiro-Ministro Sá Carneiro e o Ministro da Defesa, Adelina Marques da Costa, ambos faleceram no acidente. Mais umas palavras, e depois, durante 45 minutos, a RTP pôs um concerto de música clássica, presumo, não me lembro o quê, mas presumo que um Requiem do Mozart, ou o que quer que seja, durante... Agora, evidente, nós, neste momento, teria começado ali uma informação especial em contínuo, não pararia mais a informação sobre o que aconteceu na queda do... e as consequências, era para todos os efeitos, era a morte do Primeiro-Ministro de Portugal. Falo-lhes isto a propósito do método Sotilhos, o método de um jornalista experimentado. Em Portugal, só às 11 da noite é que as rádios entraram em emissões especiais para tratar o caso, analisar, etc. Depois da noite fora, mas demorou todo este tempo. A seguir ao Eduardo Sotilhos, o correspondente, o representante da Rádio Nacional de Espanha em Portugal, foi o Ramon Fon, e é por ele que eu estou a falar, que eu trouxe esta história, porque o Ramon Fon é provavelmente o promotor de muito do nosso interesse sobre a Catalunha. Ele atravessa anos decisivos, sobretudo o grande ano da Catalunha, 92, a Catalunha sede dos Jogos Olímpicos, 92 é também o grande ano de Espanha, a Expo, que em 98 esteve em Lisboa, em 92 tinha estado em Sevilha, Madrid, capital cultural europeia, em suma, é um grande ano de Espanha. A Espanha afirmou-se no mundo, e sobretudo Barcelona dispara, com o alcalde, com o presidente da Câmara, Pascual Maragall. Barcelona torna-se um polo de atenção internacional, e o Ramon Fon foi, durante... duas décadas, provavelmente, um grande, sempre muito disponível para rádios, televisões, ele apareceu vezes sem conta, a explicar-nos, na altura, um caso catalão. Jordi Pujol, o chefe do governo da Catalunha, à frente de uma coligação Convergência e União, que teve uma relação... poderemos, se calhar, analisá-la aqui, sábia com o governo de Espanha. Bom, posto este enquadramento, vamos à Catalunha de agora. Connosco, para além destes dois companheiros jornalistas, está a Daniela Santiago. Ela está em Madrid. Todos a conhecem aqui na ESCS. Ela foi professora aqui na escola antes de partir precisamente para correspondente da RTP em Madrid. Ela está a regressar a Madrid a partir da Ilha de Palma. Imagino como deve ter sido duro, Daniela, viva, ter estado a enfrentar esses dias de grande sofrimento na Catalunha, em Palma. Já agora, o que é que... Queres contar-nos brevemente essa experiência em Palma? Dramática. Aliás, eu estava agora... Boa tarde a todos, desde já. Sei que tenho alguns amigos da Catalunha também aí, que contavam hoje ver-me, mas eu não estou. Recebi agora algumas mensagens ao querido Ramon Fon e à minha querida ESCS, onde eu dei aulas 8 anos antes de vir para aqui ao mestrado e à licenciatura. Também a todos vós, um abraço. Ainda agora estava a ver, a última hora, que mais uma vez o cone do vulcão está a desmoronar-se e a lava está a sair para todos os lados.
Eu, é interessante, porque em termos académicos eu sempre me dediquei ao estudo da projeção mediática em situações de tragédia. Ao longo da minha vida estive em muitas. Era impossível elencar todas, mas se calhar as mais fortes, eu falava sempre nisso aos meus alunos, o tsunami no Sudeste Asiático, a queda da ponte dentre os rios, o 11 de setembro, 10 anos depois, ainda com muitas coisas por resolver, o atentado de Nice, não é? Tantas coisas que eu segui, e a Catalunha, obviamente. Mas na questão da tragédia natural, o vulcão é absolutamente incrível e eu posso-vos dizer que está em meu coração destroçado, porque nós jornalistas também temos sentimentos na Câmara quando estamos em direto, e foram 18 diretos em 6 dias e 8 reportagens. Nós estamos como profissionais e eu normalmente tento fazer a minha catarse depois quando chega à base, não é? E ontem foram 15 horas de viagem, de ferry até Tenerife, depois horas de carro e avião, e a situação em La Palma está muito, muito complicada. Eu temo o pior. Quando lá cheguei há 8 dias, eu estive mais ou menos 8 dias no terreno, a lava estaria cerca de 1 quilómetro e meio do local onde eu normalmente fazia diretos, no telhado de uma família que eu conheci quando lá cheguei e a quem pedi para poder fazer, porque a vista era privilegiada, e neste momento eu sei que eles já estão a ter 45 minutos para tirar o que puderem de casa. E falamos de pessoas muito pobres, de pessoas que viveram a vida toda a carregar cachos de banana, vidas muito duras, são famílias que vivem todos muito perto, os avós, os pais, os filhos, todos, e é uma situação dramática. Ninguém tem a ideia sem estar lá. Eu digo sempre, é impossível fazer reportagem sem ir ao terreno, impossível, e só assim é que nós podemos dar ao telespectador a verdadeira dimensão da tragédia. Eu vi montes de lava do tamanho de edifícios de 3 andares colapsarem edifícios como se fossem baralhos de cartas, porque a lava vem a cerca de 1100 graus centígrados e ela vem por baixo, parece que há uma topeira gigante de terra que passa por cima das casas e que as mina por baixo com essa intensidade. É de facto uma experiência única. Como jornalista eu continuaria lá. Não podíamos deixar de ouvir o testemunho desta experiência da Daniela. Já agora dizer que os pares reconheceram-na, os pares, isto é, os outros correspondentes em Espanha, escolheram este ano a Daniela Santiago como a correspondente do ano em Espanha. Precisamente, Daniela, tu falavas na importância de ir ver as coisas no terreno. Várias vezes nestes últimos anos tens estado em Barcelona, estavas lá no dia da consulta, o 1 de outubro de 2017. A narrativa que tu percebeste nos jornais, por um lado de Madrid, por outro de Barcelona, quem diz nos jornais, nas rádios e nas televisões, corresponde àquilo que tu pudeste observar? Ou são narrativas influenciadas por muito, muito engajamento em cada uma das partes? Construcionalismo. Foi um exercício, eu diria, de veras desafiante, porque eu nunca tinha visto uma bipolaridade tão grande em termos de imprensa como verifiquei naquela altura. Eu, quando cheguei em setembro de 2015 à Espanha, eu apercebi-me que claramente é assumido pelos jornais a linha editorial, portanto, em termos políticos, em termos se são republicanos ou monárquicos, se são religiosos, católicos ou laicos. Isso está assumido e eu acho que, por um lado, acaba até por ser mais simples e até mais fácil para o leitor saber que está a ler um jornal como o ABC, que é de direita,
católico e monárquico e que sabe perfeitamente as ideias que ali estão. No caso de setembro, outubro, novembro de 2017, eu passei meses, eu julgo que se juntasse o tempo todo que eu passei na Catalunha até hoje, serão mais de 6 meses, só nessa altura, de, antes do referendo, referendo, pós-referendo, depois as eleições no final do ano, eu cheguei a estar 3 meses sem vir a Madrid, e eu tentava ler os ditos jornais e ver a dita imprensa espanhola, não é? Que era veiada por um lado nas ruas, e tentava ler a imprensa dita independentista. Mas é curioso que um dos jornais que achei sempre mais fiável em termos de informação era o La Vanguardia. Claro. Lia muito La Vanguardia, depois lia o El País, o El Mundo. Há outros que eu confesso que não lia tanto. Via também muito as redes sociais, porque os políticos em Espanha desde sempre comunicaram muito através do Twitter, por exemplo. Havia muitas reações políticas que saíam primeiro nas redes sociais. Em Portugal ainda estamos um bocadinho atrasados quanto a isso, ainda há algum pudor, mas aqui comunica-se muito através de, principalmente do Twitter. E o que eu fazia logo quando me levantava era cruzar todas as fontes de informação possíveis, para além de depois constatar no terreno, com as minhas próprias fontes, com o pulsar das pessoas na rua, com o ambiente que se vivia, é muito curioso eu ler na imprensa, às vezes portuguesa, mas eu diria que a imprensa portuguesa, e teve vários colegas que aí estiveram lá, não, obviamente não estiveram o tempo que eu estive, mas estiveram lá em períodos muito quentes e tinham uma leitura muito mais direta e correta do que estava a passar do que propriamente os interesses associados em Espanha de um lado ou do outro, não é? Mas é muito curioso porque eu cheguei a ler manchetes absolutamente incendiárias, militantes, eu diria, de situações que não se estavam na realidade a passar, não é? Vendia-se uma imagem, e isto eu não falo só de aqueles dias que se viveram antes do 1 de outubro de 2017, como aquele mês quente logo a seguir, em que foi declarada a independência unilateral, foi suspensa, depois voltou a ser declarada, depois Carlos Puigdemont foi para Bruxelas, portanto, todos esses momentos, não é? Houve momentos de tensão, mas não se vivia o horror e a tragédia. Houve momentos muito tensos e um deles, de facto, foi o referendo. O referendo foi muito tempo, houve muita violência, houve... E depois também havia uma questão, que é, nos primeiros dias, antes do referendo, nós tentávamos falar com as pessoas que eram contra e elas não queriam falar, elas não davam entrevistas. E eu muitas vezes explicava nos diretos, porque era contactada por telespectadores através das redes sociais e dizia, eu tentava equilibrar sempre o lado sim e o lado não, não é? A favor da independência ou não. E o que eu tentava explicar é que as pessoas que eram pelo lado espanhol, pelo lado de continuarem a pertencer à Espanha, falavam, mas depois não davam a cara, não davam entrevistas e tornava-se muito difícil, em termos de televisão, fazer o trabalho. Tinha que ser eu a dizê-lo, não é? Depois, quando há aquela grande manifestação, onde participou o Vargas Llosa e tal, aí as pessoas já começaram a falar, mas havia um desequilíbrio muito grande e, da parte do governo catalão, a comunicação estava muito bem organizada. Muito bem organizada, portanto, eu não posso. Eu sempre tive acesso a tudo. Portanto, eu hoje fiz 2 entrevistas exclusivas a Carlos Puigdemont. Eu falei com todos os protagonistas. Eu estive na prisão de Edoner com Romeva, portanto, eu entrei em todo o lado, segui o processo todo aqui, o julgamento. E do lado da Catalunha, do governo catalão, nós sempre tivemos acesso, porque sempre perceberam que a arma era a comunicação. Do lado do então governo de Espanha, de Mariano Rajoy, não havia praticamente comunicação. E isso eu julgo que acabou por pesar muito neste papel de haver uma informação equilibrada, porque os independentistas catalães queriam dar a sua versão ao mundo, mas o lado espanhol do governo central não fazia comentários. E isso
no fundo, acabava por encaminhar um claro. Pouco as informações, não é? O lado do governo espanhol empurrou o caso para a justiça, tirou ao campo político. A Daniela pegou no exemplo do Vanguardia como uma notável exceção, um jornal que é editado em Barcelona, mas que respeitando as posições independentistas, não é um jornal independentista, faz a ponte. Pedro Cordeiro é editor de internacional do Expresso, viveste em Espanha. Pedro, a imprensa espanhola não sai bem desta questão catalã, de um modo geral? Francisco, obrigado já agora pelo convite para aqui estar, coisa que faço com muito prazer. A imprensa espanhola tem, por um lado, essa característica que a Daniela referia, de ser mais, de assumir mais claramente linhas editoriais do que, por exemplo, a nossa. O que tem vantagens e desvantagens. Julgo que no que diz respeito ao... Mas fazem também na notícia os títulos do ABC, do La Razón. A mesma notícia num título do ABC e num título do El País será considerada diferente. E num título do El Avui, por exemplo, que é um dos Sim. jornais militantemente independentistas, será como com certeza... Ou o Ara. Serão coisas muito diferentes. Agora, eu, por exemplo, sempre me interessou ler uma variedade de jornais, até porque acho que lendo muitos se percebe claro. Melhor o que ali se passa. E sim, houve, claro, havia uma abordagem claramente diferente, que pode às vezes confundir o leitor, porque parece que estamos a viver mundos diferentes. Não é? Eu lembro-me um bocadinho o que eu via aqui há tempos dizer sobre os Estados Unidos da América, quando quem ouve a CNN e quem ouve a Fox News parece estar a viver em planetas diferentes, e depois torna-se muito, o que isto torna difícil às vezes é que esses públicos consigo encontrar sequer uma plataforma comum para dialogar. E isso às vezes é complicado, e o total voltar de costas, julgo que foi algo prejudicial, quer para o próprio desenrolar quer para o entendimento do assunto. Portanto, não só para o seu desenvolvimento, que esbarrou, não é? Que acabou por se ir agravando e por talvez até ter gerado episódios evitáveis de violência, de angústia e de bloqueio democrático e às vezes antidemocrático. E por outro lado, também, a própria compreensão por nós, os jornalistas, e pelo público a quem servimos, que é o mais importante no ofício, a própria compreensão dessa questão às vezes era muito complicada, porque se caía numa espécie de maniqueísmo que nunca ajuda ao esclarecimento. Não é? O caso da Catalunha é muito mais complexo, tem muito mais arestas e muito mais matizes do que muitas vezes se quer fazer. E explicar esses matizes, explicar que havia muitas dimensões em, ao mesmo tempo em jogo, foi dos trabalhos, das partes mais complicadas do trabalho, porque, e de facto ir lá ajuda, estar lá, perceber também é essencial. O que é que as pessoas sentiam, mais do que a narrativa política e jornalística, falar com pessoas lá, porque é que sentia, porque é que é a favor da independência, e depois perceber que não eram tudo, havia uma diferença muito grande entre as motivações que levavam as pessoas a ser a favor ou as que levavam a ser contra. O silêncio dos que eram contra, às vezes era por receio, porque o ambiente era muito hostil, outros era só porque não queriam legitimar sequer um referente que consideravam que era uma farsa. Uhum. Portanto, havia ali tanta coisa diferente, e tornava-se muito interessante ir lá, falar com as pessoas, acho que é uma das partes boas, realmente muito enriquecedoras da nossa profissão, mas também era depois de digerir isto tudo e conseguir fazer um relato, era um desafio, foi um desafio muito interessante durante Nuno, aqueles anos. Nuno, jornalista do I, tu como repórter viajaste a Barcelona imediatamente antes do referendo de 1 de outubro de 2017, depois uns meses depois. Ao falarmos da questão catalã, não estamos a falar de uma questão ideológica esquerda-direita propriamente. O independentismo está longe, pode haver quem seja levado a pensar que os independentistas são uns esquerdistas, não é verdade? Bom, obrigado pelo convite. Não, porque a questão nacional na Catalunha
não é uma questão esquerda e direita, porque existem os herdeiros da Convergência e União, que durante muito tempo queriam independência, mas tinham aquela frase quase bíblica de, meu Deus, fazemos independentistas, independentes, mas não nos fazeis já, não é? Portanto, estavam com grandes negócios em relação à Espanha. O que acontece é que o independentismo na Catalunha reforça-se num determinado processo e num determinado contexto histórico, que é um contexto histórico em que existe uma recusa da aprovação do Estatuto da Catalunha. Antes do veto do Tribunal Constitucional, a vontade de independência era 20% e tal dos catalães, depois chegou quase aos 50%. E na Catalunha, como em grande... crescem votos que dizem que Espanha está a roubar-nos, está a levar os nossos impostos. Isso é um argumento que só apenas da parte de direita tem normalmente em relação a isso, porque há um argumento da culpa ou argumento da esquerda republicana na Catalunha que não tem nada a ver com isso, tem a ver com a autodeterminação. Isto é, a Catalunha foi vedado depois de um processo negocial amplo, que foi o processo negocial que levou à aprovação no Parlamento Catalão do Estatuto, posteriormente à sua discussão e alteração profunda no Parlamento Espanhol, e a seguir um referendo na Catalunha onde ele foi aprovado, e a seguir o Tribunal Constitucional vetou esse estatuto, como veta um conjunto muito alargado de leis autonómicas, desde a igualdade de género até as leis da pobreza energética, até leis ridículas como na Catalunha tentaram proibir as touradas, mas, no entanto, o Tribunal Constitucional Espanhol vetou essa proibição, que é permitida nas Canárias e nas Baleares. Portanto, quer dizer, existe houve uma espécie de evolução da opinião pública catalã em relação à questão da independência, que foi uma evolução para um sentido de autodeterminação. Eu fiz uma reportagem logo a seguir ao referendo, apanhei um empregado de mesa que era espanholista, vocês dirão constitucionalista, porque normalmente fala-se no nacionalismo e esquece que existe o nacionalismo de Madrid. É um elefante na sala que normalmente não se vê. Existe ali um conflito nacional onde existem expressões nacionalistas, não é apenas a expressão na Catalunha, e ele era profundamente espanholista e o filho era independentista. E o filho era jornalista e o filho dizia: eu não era independentista, eu tornei-me independentista. Quer dizer que muitas famílias que ficaram separadas entre ser independentista sim, ou ser... Mas há uma coisa interessante, é que na Catalunha, embora a opinião esteja dividida sobre a independência, 80% dos catalães eram favoráveis à existência de um referendo à autodeterminação. O que acontece, e é importante conhecer a história de Espanha recente e da transição, é que a parte da discussão da questão nacional ficou fora do negócio, porque quando o franquismo caiu, negociou a sua queda, e essa queda não foi uma revolução como em Portugal, não é comparável. Mantiveram-se os tribunais da Audiência Nacional, que são os equivalentes aos tribunais plenários do tempo do nosso fascismo, mantiveram-se os polícias políticos que matavam, torturavam, prendiam, mantiveram-se todos, e, portanto, a questão independentista ficou fora. Porque a Constituição Espanhola, no seu articulado, diz que a Espanha é indivisível e faz do exército espanhol o garante dessa indivisibilidade, dessa unidade espanhola. O que quer dizer que significa? E assim a possibilidade do consulta, ponto, referendo, fica excluída. Fica excluída. Apenas ela é possível se num quadro de uma revisão constitucional que tem que abarcar a quantidade toda dos habitantes de Espanha. O que acontece é que este é o problema da radicalização da questão, é que a questão do independentismo e a questão do nacionalismo é uma questão que é cara às elites espanholas, porque é uma espécie de espantalho que elas agitam e que permite não se discutirem as outras questões sociais. Isto é, nós temos uma situação em que para o PP e até para o PSOE, e para o Vox então muito mais, dão-lhe votos a ver uma questão basca e uma questão catalã, porque ela radicaliza essa questão. E toda a subida da extrema-direita, toda a radicalização do PP, toda a alteração política que vivemos em Espanha, ele lida essa luz. Nós temos hoje uma realidade política completamente diferente, que estava escondida. Por exemplo, para dar um exemplo concreto, as pessoas normalmente acham que a Espanha é uma democracia, com muitos procedimentos democráticos, mas ignoram, por exemplo, que um dos partidos fundamentais dessa democracia atual é o PP, que quando era a Aliança Popular, foi fundada por 7 ministros do Franco.
e, portanto, a extrema-direita sempre esteve dentro da realidade espanhola. O que acontece neste momento é que o pretexto da Catalunha, e como tinha-lhe dado de alguma forma o pretexto do País Basco, radicalizaram essas elites políticas e criaram a situação, do ponto de vista político, não pode ser resolvida, porque, como tu disseste, não pode haver referendo. Provavelmente, se houvesse referendo, ganhava a permanência, como ganhou na Escócia, porque é muito complicado, digamos, há ali um medo de alterar a situação, é uma aventura, mas o Estado espanhol não quer abrir a caixa de Pandora e as elites políticas convêm-lhe aquela questão. E, portanto, desse ponto de vista, deixa-me só dizer uma coisa lateral sobre o jornalismo espanhol. É verdade que o jornalismo espanhol é muito ideológico sobre a questão nacional. Uhum. Aliás, eu passei a não gostar muito do País quando os vi escrever sobre os bascos e os catalães, que estavam a fazer uma profissão de fé. Mas temos que dar honra aos nossos camaradas de profissão, porque os profissionais da TVE fizeram um abaixo-assinado na Catalunha a contestar terem-lhes proibido de passar as imagens de repressão que foram feitas no referendo da Catalunha. E foram os jornalistas da TVE, apesar de todo esse enquadramento, eles quiseram fazer jornalismo e há muitos bons jornalistas em todo o lado em relação a isso. Eu trouxeste a questão basca. É curioso, a questão catalã surge no momento em que há uma pacificação no País Basco. São factos desligados entre si ou... Toda a questão não é desligada, porque quando houve a transição em Espanha, inicialmente nem o Partido Comunista era para ser legalizado, mas houve a chamada Matança da Atucha, que foram mortos 5 advogados das Comissões Obreiras Comunistas, e houve uma grande pressão internacional, o Santiago Carrilho estava lá, os comunistas foram legalizados inicialmente. Mas a questão nacional ficou de fora, e normalmente nós dizemos que no País Basco ganhou a Constituição, mas é preciso ver que não ganhou em todo lado. Na Catalunha ganhou a Constituição, mas no País Basco a maioria dos bascos não votaram favoravelmente à Constituição. Pois, e portanto, grande parte da transição também se deve à luta dos independentistas, nomeadamente se ETA não tivesse morto o sucessor de Franco, o almirante Carrero Blanco, o chefe dos serviços secretos e vice-primeiro-ministro, provavelmente a transição teria demorado muito mais tempo a encontrar. Agora, nós estamos numa democracia em que, por exemplo, no outro dia, há uns anos, uma miúda em Espanha fez uma piada sobre o Carrero Blanco e foi, tiraram-lhe a bolsa de estudo e foi acusada de apologia ao terrorismo. A apologia ao terrorismo é um crime que dá 7 anos de cadeia em Espanha, portanto, é um crime de delito de opinião que dá 7 anos de cadeia em Espanha. Quer dizer que a Espanha, sendo uma democracia, havendo partido, havendo liberdade, sobre a matéria nacional, como se provou, aliás, na gestão da crise da Catalunha, é uma democracia um bocadinho musculada demais. Onde o líder independentista, existe... o Oriol Junqueras, não matou ninguém, não... Sim, não, sim, não sim, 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 saiba, sim. E foi condenado a 13 anos de prisão. Sim, isto é, aliás, o problema que se coloca, tanto que a Justiça Europeia não aceita as acusações de sedição e de rebelião. Considera que, quanto muito, pode haver acusações de desvio de fundos em relação aos dirigentes da Catalunha. Mas é um pouco ridículo. Na Bélgica, na Suíça, na Escócia, em Itália, na Escócia, na Escócia, na, Escócia, já Escócia. Na Irlanda, já desautorizaram... Na Alemanha também, sim. Sim, ou sim, depois de uma que foi... Aliás, eu acho que ele vai fazer conferências para desautorizar mais tribunais, não é? Quer dizer, ele vai de país em país para tentar desautorizar... Porque também, outra questão importante, é que a Justiça Espanhola e o Tribunal Constitucional são altamente politizados sobre estas matérias. Nós temos o caso célebre há pouco tempo, há alguns anos, em que jovens bascos que estavam com os copos andaram à pancada com 2 elementos da polícia, um casal, que estavam à paisana, portanto não estavam identificados como polícias, e levaram umas penas de prisão de mais de 10 anos de cadeia. Um guarda civil foi apanhado numa violação em grupo em Pamplona e a sua pena inicial era 2 anos, era uma coisa. Portanto, quer dizer, existe uma politização também muito grande na comunicação social, como na justiça em Espanha. E a resolução do problema, hoje, eu penso que o problema na Catalunha mantém-se em banho-maria, a resolução do problema apenas se faz pela uma Constituição que permita que as pessoas tenham o direito de decidir, o que significa provavelmente dar maior autonomia à Catalunha, que era aquilo que estava previsto no Estatuto, e é dar a possibilidade das pessoas decidirem se querem ou não pertencer àquele conjunto, não é? Aliás.
Vamos ao encontro da Daniela. Daniela, tu conheces profundamente Espanha. Há aqui tantas questões para falar já. Pois é. A Espanha é um país de países. Desde a Catalunha. A Catalunha são 32 mil quilómetros quadrados, mais de um terço de Portugal, 7 milhões e meio de pessoas, depois o País Basco, depois Navarra, depois Andaluzia, depois o País Valenciano. Andaluzia é Portugal ao contrário, não é? Era claro. Horizontal. Claro. Será que a questão das nacionalidades é a principal questão em Espanha hoje? Não, não é a principal. E é muito curioso que eu vou aproveitar para mostrar o meu livro, A Tempestade Perfeita, que é onde está tudo o que o Nuno estava agora também a falar. E vou só ao início aquela questão que colocavas de direita ou de esquerda. Acho que há aqui também uma questão que é essencial, que é a questão da República. A maioria dos independentistas são republicanos, não concordam com a monarquia que existe em Espanha, uma monarquia que está a revelar sinais de podridão à medida que os anos passam. A fuga de Juan Carlos foi um dos casos, não é? O cunhado do rei está preso, o Iñaki Urdangarín, e todos esses casos, não é? E, portanto, muitas das coisas que eu também via quando estive na Catalunha, e realmente há pessoas que o que eles defendiam, a esmagadora maioria, era o direito a decidir, o direito a poder decidir a sua vida, ir votar. Aliás, eles diziam, estamos a bater, porque há cargas policiais, porque nós queremos apenas ter o direito de votar, de decidir. E as cargas policiais e o incitamento à violência do Aporelhos, dos vídeos que chegavam à Catalunha, das localidades de onde saía a Polícia Nacional e a Guardia Civil a caminho da Catalunha, e todo esse incitamento contra os catalães fez com que muita gente que não ia votar a favor do referendo, nesse dia saísse para pôr um sim a favor da independência. E, portanto, havia uma série de coisas, e o Estatuto da Autonomia foi essencial. Desde dias antes do referendo, Carlos Puigdemont, numa entrevista em que eu lhe perguntava se o Estatuto da Autonomia tivesse avançado, se tivesse havido uma maior autonomia, se teria chegado ao ponto e se a corda teria rebentado como rebentou, ele disse-me que não. E o que muita gente dizia na rua é porque é que os vascos, através do sangue, conseguiram o que conseguiram, e os catalães, através de manifestações pacíficas, em que nas diadas e nos protestos mesmo que houve antes do referendo, à exceção de algumas situações, não é? Quando houve alguns elementos do governo que foram detidos dentro dos escritórios e assim, é porque é que nós não conseguimos, e um país, o País Basco, com a ETA e com tantas mortes, acabou por conseguir. Portanto, houve uma falta de diálogo muito grande e uma falta de entendimento, que depois também se revelou em termos políticos, em Espanha, na crise, por exemplo, em que Espanha esteve 10 meses sem governo, mostrou uma grande incapacidade dos partidos políticos dialogarem com a grande ascensão do Podemos e do Ciudadanos na altura, que entretanto agora desapareceram, não é? O fim do bipartidarismo que parecia tanto, não é? Mas que entretanto desapareceu. Antigamente. Foi tudo ao ar. Mas o que mostrava era, de facto, uma incapacidade enorme para haver um, por exemplo, um governo de coligação. E deu no que deu. E, portanto, essa falta de diálogo sempre existiu entre o governo PP e o governo com a Catalunha. O que o Sánchez está a tentar neste momento, e com a história da mesa de diálogo e com a saída dos independentistas da prisão, com tudo isso, é tentar acalmar aqui um bocadinho, mas nós sabemos que há uma crise. Isto é um bocadinho como um vulcão, não é? É apenas ganhar tempo. De terra, mas está lá a lava, não é? Está lá a lava a arder. E depois essa questão da transição, de facto... não houve aqui uma revolução, houve uma transição, e grande parte, o Vox tem a força que tem, porque havia uma série de franquistas que tinham sido varridos para debaixo do tapete, ou nem isso, que ainda estão nas instituições. Por exemplo, a piada que a blogger fez sobre o Carreira Blanco foi que afinal o Armstrong não tinha sido a primeira pessoa a chegar à Lua, tinha sido ele, com a explosão do carro-bomba, que voou tanto...
que a piada que esta blogger escreveu foi, afinal, não foi o Armstrong o primeiro a chegar à Lua. E ela foi condenada a 2 anos de prisão, com pena suspensa, não vai poder trabalhar na função pública, não é? Não vai poder exercer qualquer cargo ou ter direito a bolsas de estudo. Mas nós temos muitos outros, temos rappers, temos imensas pessoas, porque há temas que são absolutamente intocáveis em Espanha. A questão do terrorismo, a questão da monarquia, e, portanto, todos esses temas podem nos levar, e quando eu digo nós, sou eu também como jornalista, os meus colegas, aliás, há um relatório da Amnistia Internacional em que penaliza e critica a Espanha pela falta da liberdade de expressão. E depois de 6 anos e meio a trabalhar aqui, eu orgulho-me muito que há excelentes jornalistas, excelente jornalismo de investigação, mas eu orgulho-me muito pelo jornalismo que nós ainda hoje conseguimos ter em Portugal e a liberdade de expressão que conseguimos ter a esse nível. Pedro, a Daniela falou-nos na mesa de diálogo, foi encabeçada, já houve uma primeira sessão, encabeçada pelos dois chefes de governo, Pedro Sánchez pelo governo central de Espanha, Pere Aragonés pelo governo da Catalunha. E de um e de outro é apenas um esforço para ganhar tempo, para ver se encontram alguma solução, ou há possibilidade de alguma solução para o conflito catalão? Para encaixar a Catalunha dentro do Reino de Espanha. Eu quero acreditar que ao envolverem-se, que ao empreenderem esse esforço da mesa de diálogo, os dois lados estão, sinceramente, à procura de uma solução. Solução essa que não será fácil, a meu ver. Julgo que é um passo em frente. Acho que é melhor, acho que é sempre melhor o governo espanhol e o governo autonómico da Catalunha estarem a falar do que estarem com as suas voltadas. Acho que há uma atitude completamente diferente que têm Pedro Sánchez e agora Pere Aragonés em relação a Mariano Rajoy, de um lado, e do outro lado a Carles Puigdemont ou mesmo a Quim Torra, que lhe sucedeu, é salutar. Claro está também. O atual chefe do governo catalão não tem a intransigência que tinha Carles Puigdemont. Houve aqui uma mudança engraçada, durante muitos anos, o partido Junts per Catalunya, que Puigdemont ainda chefia de certa forma, apesar do seu de estar na Bélgica, era um partido herdeiro da tal Convergência e União, que entretanto se desfez, também se atolou em casos de corrupção vergonhosos, e esse partido durante muito tempo governou a Catalunha, essa coligação, Convergência e União, 22 anos, com muito pragmatismo. Era um partido que tinha um diálogo fácil com governos espanhóis do PSOE e do PP, conseguia ganhos de causa, mas sempre dentro de um grande pragmatismo, aquilo que se chamava o pactismo catalão. E havia a Esquerda Republicana, um partido historicamente lutador pela autonomia da Catalunha, que tinha tido dirigentes assassinados por Franco, como Luís Companys, e o mítico Josep Tarradellas, um presidente da Generalitat que voltou do exílio a seguir à transição democrática, mas era um partido visto como, sobretudo quando estava fora do poder, como com exigências mais radicais às vezes. Mas o que não o impediu, por exemplo, de ter participado num governo, na primeira década deste século, num governo de aliança com os socialistas e com os ecologistas, num governo que ficou conhecido como tripartido. Com os comunistas também. Aliás, era exatamente a Iniciativa para a Catalunha, era uma junção de ecologistas e comunistas, com o PSOE e com a Esquerda Republicana. E, portanto, houve sempre esta capacidade de diálogo, que se quebrou no momento em que Artur Mas e Mariano Rajoy não conseguiram falar mais. Hoje há atitudes diferentes dos dois partidos. É preciso ver o que o Nuno dizia há pouco, isto não faz sentido de todo pôr em termos de esquerda e direita. O Junts per Catalunya sempre foi um partido socioeconomicamente de centro-direita, muito ligado ao empresariado, à burguesia e à Igreja catalã. Ao poderoso empresariado catalão. Ao contrário da esquerda republicana. E, portanto, e também há entre estes dois partidos, dentro da Catalunha, também há luta pela hegemonia no nacionalismo, entre a esquerda republicana e o Junts. E a esquerda conseguiu pela primeira vez este ano nas eleições ficar à frente, a esquerda republicana, à frente do Junts e esfiar o governo agora. Isso é exatamente um problema, a falta de unidade na frente independente. No dia, estão unidos na questão de querer a independência. No dia em que a Catalunha fosse independente, os Juntos e a Esquerda têm versões, a Esquerda Republicana têm visões completamente diferentes do que querem que seja. Já nem falo também da CUP,
que é outro, que é um partido mais pequeno, de uma esquerda mais antissistema e que teria uma visão ainda mais dissonante destas. Portanto, também é preciso ver que do lado catalão há uma grande divergência, há uma luta interna e tem havido, e neste momento, por exemplo, na minha interpretação, Carles Puigdemont tem feito o que pode por boicotar a aproximação da esquerda republicana da Catalunha e o diálogo com o governo espanhol. Aliás, este tu falavas da mesa de diálogo, a primeira sessão da mesa de diálogo ficou marcada logo nos dias antes por uma quesilha entre nacionalistas catalães que levou a que só a esquerda republicana se fizesse representar e que os delegados do Junts per Catalunha não fossem à tal mesa de diálogo. Há um homem que está de fora, Oriol Junqueras, que passa por ser o estratego, o homem que tem uma visão de, à procura de uma solução. Junqueras está de fora porque está politicamente inabilitado, por ter sido condenado. E portanto já não está preso, mas está politicamente impedido de ter participação política. Junqueras também fez uma evolução, digamos assim, que o levou agora a pragmatismo, a não privilegiar a via unilateral que levou ao beco sem saída de 2017 e a defender, que é o que Pere Aragonés, seu discípulo, digamos assim, está a realizar. Puigdemont é completamente contra isto. Claro. E quer basicamente defende o mesmo que se fez, mas que na verdade não levou a lado nenhum. Na prática, atenção, os bloqueios aqui, há bloqueios aqui dos dois lados. E houve durante muito tempo a falta de algo de um lado e do outro. E houve as tais narrativas que não correspondiam sequer à verdade, houve-as de um lado e houve-as de outro. A aproximação e a mesa de diálogo são uma coisa positiva. Eu não sei que resultado prático é que vão dar, porque partem de premissas muitíssimo distantes. Aquilo que um lado e outro afirmam como mínimos são coisas que são já linhas vermelhas para o interlocutor. Claro está que muitas vezes na negociação começa-se por posições maximalistas para depois ir havendo uma aproximação. Agora, é verdade que é difícil, no atual quadro constitucional espanhol, não é fácil um encaixe para a Catalunha que vá muito ao encontro do que parecem ser as exigências do governo autonómico. Uhum. Por outro lado, a verdade é que os anos têm passado e foi havendo soluções políticas. Já houve eleições na Catalunha desde 2017, geraram instituições. Da mesma forma que em Espanha também já mudou o governo e depois de uns bloqueios, a meu ver, ridículos, em que em dois anos seguidos tiveram que se repetir eleições ao fim de seis meses, o que já se falou aqui, que é de uma incapacidade de política tremenda. Lá, as coisas agora, há soluções de governo, que uns apreciam e outros não, mas têm-nas a vida. A democracia vai gerando soluções. E eu espero que, em relação à Catalunha, também a democracia gere soluções e o diálogo político. Não vejo com facilidade esse encaixe, porque parte-se de premissas que cada um parte de premissas que o outro lado não aceita. E por outro lado, porque dentro de um lado e do outro, dentro do lado catalão, entre Juntos e Esquerra, e dentro do lado espanhol, entre os vários partidos, e devíamos falar aqui também da ascensão do Vox, que deve muito à questão catalã, também, portanto, as disputas internas de um lado e do outro também tornam isto complicado. É preciso ver também ao mesmo tempo, e é um cuidado que eu tenho sempre, nós já temos aqui falado às vezes dos espanhóis, dos vascos, dos catalães, é preciso também ir à minúcia do que isto é. Há uma grande fatia da sociedade catalã que é pró-independência, e uma ainda maior que é a favor do direito a decidir. Mas atenção, ainda nunca foi confirmado que houvesse, por exemplo, uma maioria de catalães a favor da independência. Porque ainda não houve um teste nas urnas como houve os escoceses. Sim, claro, porque está impedido. Não. O País Basco conseguiu resolver a questão que era mais dramática, o terrorismo. Vislumbras um horizonte de solução para a questão catalã? Não creio que, digamos, a questão do terrorismo tem uma história, não é? Tem uma história e, aliás, é muito interessante porque parte dessa história, estavas a contar a história da morte do Sá Carneiro, e parte dessa história passa pelo jornalismo português. Isto é, foi no jornal onde trabalhou o Pedro que pela primeira vez provou o Celestino Amaral e o grandíssimo repórter Joaquim Vieira, provaram a ligação do Estado espanhol a um esquadrão da morte que era os GAL, que matava pessoas, torturava, matava, fazia uma série de coisas que normalmente nós associamos ao terrorismo. E provou porque vieram cá recrutar
pessoas para assassinar bascos, e o senhor que veio cá recrutar instalou-se no RITS e assinou com o nome Renaro Galego Galindo, quando havia uma coisa chamada Gal. E quando foi pagar, tanto o RITS como pagou o restaurante em Cascais, o pescador, pagou com o cartão de crédito em seu nome, José Amedo Fonse, inspetor da polícia de Bilbao. Eles vieram cá recrutar pessoas para matar e recrutaram através de um agente da DINFO, Mário Correia, e levaram lá seguranças da Embaixada dos Estados Unidos, seguranças portugueses, que tiveram em 2 atentados. Esses atentados correram mal e por isso é que se descobriu, porque no segundo atentado houve um em Bayonne e houve um também, fiz a reportagem sobre os GAL, portanto, houve um em Sanjuán da Luz e disseram ao português que ele tinha que matar um basco, a seguir tinha que deitar a pistola na água e depois de deitar a pistola na água tinha que apanhar um táxi, porque durante esse tempo, em meia hora, a polícia francesa não atuava. O que é que fez o Tuga? O Tuga guardou a pistola como recordação e foi de comboio para poupar o dinheiro do táxi. Portanto, foi apanhado. Ao ser apanhado, disse que tinha estado com um polícia espanhol que se chamava não sei quem nestes sítios, e foi assim que o Celestino Amaral e o Joaquim Vieira deram a primeira caixa da ligação. Isto para dizer que a situação basca não está... Esta história não vale, está... Não está... Vamos já seguir. Esta história vale para pôr em lista de espera a tua resposta sobre o futuro da Catalunha. Eu sei que a Daniela tem compromissos já a seguir de trabalho. Gostava só de perguntar à Daniela como é que tu sentes quando, ao ires à Catalunha, há um estado de depressão neste momento. A Catalunha viveu, já vimos, 92, a grande euforia. O futebol contribuiu, o Barcelona, o Messi, o Cruyff, antes, contribuíram para a grande euforia. Mas agora até o futebol corre mal, tudo está... Há um estado de depressão na Catalunha hoje? A Catalunha está agora a recuperar também da pandemia, não é? Nós não podemos também separar tudo o que aconteceu nos últimos ano e meio, quase 2 anos, e em Espanha, com uma intensidade muito forte. Eu vi a Catalunha com vários humores durante essa parte da crise, depois do referendo, quando foi conhecida a sentença do julgamento do processo. Aí muitas famílias... A sentença gerou revolta. É curioso porque nós às vezes ali numa situação de poucos minutos assistíamos a vários sentimentos. Eu lembro-me quando Carlos Puigdemont declarou a dependência de forma unilateral, que havia uma fotografia exatamente no mesmo sítio cá fora, estava lá dentro no Parlamento, mas cá fora que as pessoas todas em êxtase, e depois, poucos minutos depois, quando ele disse mas vou suspender, prever-se, não sei o quê, as pessoas ficaram... E lembro-me de haver festa de independentistas na rua, mas também me lembro das cargas policiais depois e até do medo, não é? Daqueles problemas que houve entre os Mossos de Esquadra, a Polícia Catalã e a Polícia Nacional. Portanto, houve muitas divisões, famílias muito separadas. Eu julgo que neste momento, toda a situação... temos que concordar que as coisas acalmaram de alguma maneira, com a esquerda republicana, com a forma como o Oriol Junqueras, mesmo quando estava detido dentro da Diadoner, ou agora cá fora, tendo que estar, entre aspas, afastado, inabilitado da política, ele não está fora da política, ele continua a falar com o Pere Aragonés, com o presidente do governo catalão e com todos os homens do partido, não é? Que estão neste momento à frente dos destinos da Catalunha. E, como eu digo, a Catalunha acabou por passar por um período também um pouco complicado com tudo isto, da pandemia, e neste momento há a expectativa do que é que vai acontecer com esta mesa de diálogo, sendo que o Aragonês já veio deitar por terra a hipótese de um referendo unilateral. Portanto, neste momento está em cima da mesa a questão pactada e o diálogo, e eu acho que isso também torna, de alguma forma, as relações menos tensas. Este fim de semana, eu estava em La Palma, mas li notícias de que, no fundo, já havia outra vez uma relação
que se estava a estabelecer e que estava, de alguma forma, a aproximar outra vez as polícias que se tinham separado naquela altura, não é? Em termos de Mossos de Esquadra e Polícia Nacional, que eles entendiam como as forças de ocupação, não é? Era isso que se gritava, fora as forças de ocupação, que era a Polícia Nacional, a Guardia Civil, que vinha de fora. E, portanto, eu julgo que aos poucos a situação vai ficando um pouco mais pacífica, também porque há outros assuntos que se sobrepõem, mas este assunto não está esquecido, este assunto está, eu nem diria adormecido, portanto está ali, como nós dizemos, em águas de bacalhau, está de molho, e eu julgo que qualquer situação, por exemplo, uma detenção de Carlos de Puigdemont e a chegada dele à Espanha, outra decisão pode implodir novamente tudo isto, facilitando e dando votos à extrema-direita, porque isto não podia ajudar mais a extrema-direita a colher votos desta crise independentista. Muito obrigado, Daniela, por ter estado connosco esta tarde, nesta sessão, e ainda bem que nos contas aquilo que interessa da vida dos nossos vizinhos, do lado que um é relevante da vida dos nossos vizinhos. Nuno e Pedro, convosco gostaria de ver, então, agora para fecharmos esta nossa sessão, o futuro. O que é que solução, que saída pode haver? Ninguém tem bola de cristal, mas... Está a pensar nisso. Isto, há saída para a questão catalã? Queres começar tu ou começo eu? Eu acho que necessariamente terá que haver uma saída da questão catalã. Um dia há de haver uma saída, mas isso vai ter que ser com muito esforço e negociação e algum sofrimento. Quer dizer, não aquilo que se coloca, os meus amigos... que eu falava na Catalunha, diziam que, ligado aos independentistas, diziam que a Catalunha, no tempo de referendo, era uma solução à Eslovénia. E eu disse, bom, mas vocês estão-se a esquecer que na Eslovénia eles não fizeram só um referendo. Também houve mísseis. Portanto, quer dizer, e o segundo problema, a Europa Ocidental queria que a Jugoslávia se desintegrasse. A Europa Ocidental não está interessada em que nenhum país surjam outros Estados, porque aquilo que acontece no Estado espanhol e em Espanha também acontece em França, com uma série de gente. Também acontece na Bélgica, bom, na Bélgica, Itália, claro. Etc, etc. O que significa que estas questões são muito mais complicadas. Ainda por cima, numa altura de globalização económica, a partição, etc, etc, é complicado. Agora, o que eu acho é que podem haver soluções democráticas com maior autodeterminação das pessoas e que elas possam decidir as coisas. E isso passa por isso. Neste momento, eu acho que, do ponto de vista pragmático, a Esquerda Republicana de Catalunha e o PSOE estão a negociar porque ambos querem uma coisa. Não querem que a extrema-direita e o PP voltem ao governo. Simultaneamente, a margem de negociação do PSOE é relativamente reduzida por todos os compromissos que faça com os independentistas reforçam eleitoralmente a extrema-direita. Portanto, eu acho que a questão... está muito dividido na matéria. E naturalmente dividido, porque, enfim, tem uma boa dose de... Com Felipe González e Pedro Sánchez. Sim. Mas se o governo de Sánchez, em Madrid, conseguir amenizar a questão catalã... Amenizar a questão catalã passa por, pelo menos... E já é difícil que isso seja conveniente para os catalães, mas pelo menos que as margens de autogoverno aumentem, como no Estatuto da Catalunha. A questão do Estado espanhol, do meu ponto de vista, passaria por um enquadramento federativo ou federado do Estado, em que as nações tivessem um outro peso, mas não creio que neste momento de recrudescimento dos populismos, dos nacionalismos e dos confrontos, haja capacidade de alteração desse quadro constitucional. Pedro, concordas? A ideia da Federação de Estados, Espanha, um país com vários países... É uma ideia de que se fala há muito. Julgo mesmo que a posição oficial do PSOE em relação à arquitetura constitucional de Espanha. Não vejo, não sei se será fácil o consenso alargado que é preciso para mexer numa Constituição. Já agora, mexer na Constituição espanhola é uma coisa muito mais difícil do que mexer na portuguesa. É implica aprovação por um Parlamento, dissolução e eleição de novo Parlamento, aprovação pelo novo Parlamento com referendo pelo meio. Portanto, é uma coisa muitíssimo exigente. Agora,
É verdade que podem-se fazer coisas, sem se poder fazer isto, porque não há condições políticas, não existe um consenso suficientemente alargado para mexer na Constituição, muito menos nesse sentido. Até porque mexer na Constituição, quando se abre para uma coisa, há sempre o risco de se mexer noutras e as pessoas têm receio disso. E a direita espanhola é muitíssimo aferrada e conservadora em relação à Constituição. Que é verdade que foi aprovada, quando foi aprovada em 78, foi por um amplíssimo consenso, inclusive na Catalunha. Resta saber se, passados estes anos todos, continua adequada. Até da mesma forma que no País Basco não foi aprovada inicialmente, mas depois a aprovação do Estatuto foi, no fundo, uma espécie de aceitação tácita da Constituição. Com muitas contrapartidas. Com contrapartidas. Agora, em relação à Catalunha, há coisas que este tipo de diálogo e pode amenizar. Por outro lado, porque também estes movimentos também muitas vezes têm um auge, vão crescendo em entusiasmo, quando parece que vão levar a um clímax, mas aquilo que houve, como falava a Daniela com a declaração do Puigdemont e tudo o que se passou, foi uma espécie de clímax anticlímax. Não é? E com o arrastar do tempo também, às vezes, perdem, o entusiasmo vai-se também perdendo, porque se está sempre à espera de algo que depois não aconteceu. Eu julgo que há muitos independentistas, dentro do que são os independentistas catalães e as pessoas a favor do direito a decidir, que não é a mesma coisa, porque há quem fosse a favor do direito a decidir, mas fosse lá votar não, em caso de referendo, há coisas muito diferentes. Há discursos independentistas catalães que são, às vezes, até xenófobos e racistas, e até essencialistas do ponto de vista de povo escolhido, por exemplo, ou de diferenças genéticas entre catalães e espanhóis. A Sabina Arana, como era exatamente das origens do nacionalismo basco. Há outros que são nacionalistas que de sempre foram da língua, da cultura, do amor, de um apego à pátria catalã e de achar que é o que é diferente e que tem que ser separada do espanhol. Eu, por exemplo, encontrei durante as reportagens que fiz em Barcelona, durante este processo, encontrei muitos que levaram os dos tais 20% que o Nuno falava, até aos 40 e tal, que foram uma espécie de nacionalistas do... E por que não? Não eram gente de andar embrulhado na estalada e a só falar catalão, mas eram, e recusar-se a falar castelhano, coisa que também detectei muitas vezes por lá, mas eram gente que não se sentia representada. Há aqui um problema também de representação democrática. Da mesma forma, falávamos da Escócia, muitas vezes na Escócia havia quem me dissesse: eu sou independentista, não é por achar que somos essencialmente diferentes, mas eu aqui voto, e nós aqui temos o Partido Nacionalista Escocês e o Labour como os principais partidos, e estamos a ser governados há anos por conservadores ou por coligações dos conservadores, porque a Inglaterra é muito grande e abafa-nos em termos de representação política. Eu julgo que houve uma altura em que uma fatia muito importante da população catalã começou a não se sentir democraticamente representada nas instituições espanholas. E isso é um problema. E isso cria desafetação, cria afastamento. Eu julgo que movimentos pró-diálogo, gestos de aproximação, ainda que não satisfaçam plenamente nenhuma das partes, podem servir para ir tirando pressão à coisa, porque haverá sempre uma percentagem ou qualquer, uma porção qualquer dos que se sentem num determinado momento com vontade de independência, que não serão, independentes para o resto da vida, não terão que ser necessariamente independentistas para o resto da vida. E do lado como dizia o Nuno, há nacionalismo espanhol também, e também ele se expressa mais ou menos consoante a relação de forças políticas em Espanha. Pedro, para fechar, o atual rei emérito, Juan Carlos, malvado, é visto como malvado, amoral indiscutivelmente, mas teve um papel essencial na estabilização de Espanha, designadamente naquela noite de 23 de fevereiro de 81, quando falou às tropas, embora a doutrina se divida do que é que ele fez antes disso. Justamente, não é? Se ele não seria parte... Há muitas sombras sobre isso, mas para todos os efeitos foi ali que a democracia espanhola ficou estabilizada. Posso ter dúvidas sobre exatamente qual foi a sequência de acontecimentos na noite de 23 de fevereiro de 81, não posso ter dúvidas sobre o papel central que Juan Carlos teve na consolidação da democracia espanhola. É uma pena que tenha desbaratado esse capital político com as vergonhas que cometeu. É tristíssimo e é um insulto que fez ao povo que tanto aclamou durante tantos anos. O atual rei
também, filho dele, tenta limpar a coroa dessa má imagem. Será que, da parte do Filipe VI, pode haver algum gesto que abra caminho a uma solução? Filipe VI chega ao trono há 7 anos e na altura ou era a abdicação ou podia provavelmente ser, se Juan Carlos não tivesse abdicado, a monarquia possivelmente teria um destino triste, porque triste do ponto de vista da monarquia. Porque tinha caído o desprestígio entre Iñaki Urgandari, a Infanta Cristina e o rei emérito agora, Juan Carlos. Aquilo estava realmente muito... De facto, ele era o único. E Filipe VI começou por marcar pontos com o afastamento total em relação a esses, portanto, fazendo um corte total e sendo implacável em relação a isso, não facilitando em relação aos membros da sua família que estão com problemas na justiça. Isso realmente marcou pontos e tudo. Em relação à Catalunha, eu julgo que aquele discurso do 3 de outubro é um discurso de uma dureza que... Complicou mais as coisas. Eu julgo que sim, objetivamente julgo que sim. Percebo o papel do rei. Isso foi há 4 percebo anos. O papel do rei enquanto garante máximo de uma Constituição, e a Constituição que há é aquela, mas, por outro lado, ele é rei de todos os espanhóis, e todos os espanhóis incluem, por enquanto, uns gostam, outros não, discurso, todos os catalães. Naquele discurso, os catalães ficaram fora. É um discurso em que eu estive a contar, eu lembro na altura escrevi um comentário em que foi um discurso com 600 e não sei quantas palavras. Não podia ter havido, uma delas não podia ter sido diálogo. Uhum. Estive a contar, não apareceu. Nunca falou em diálogo. E era uma pessoa que tinha uma posição para isso. Pois, parecia um discurso, foi um discurso de uma, que me pareceu de uma dureza inusitada e objetivamente contraproducente. Não sei se é, não me parece, já agora digo-te uma coisa, não parece que seja a figura do rei Filipe VI que vá fazer isso, que vá conseguir, até porque a impopularidade dele na Catalunha é grande. Embora ele tenha feito já alguns gestos, aparece. Sim, faz gestos, sim, senhor, até a princesa herdeira, deve-se dizer, fala um catalão bastante bom. Via no outro dia numa cerimónia de prémios e fala muito bem catalão, e esse gesto, obviamente, são gestos que aproximam, tudo, mas não me parece que passe pelo rei, ou principalmente pelo rei, uma solução para isto. Isto passa pelas instituições, que são importantes em democracia e que aqui vão ter de encontrar soluções. Julgo que é mais um problema sempre, que é o Supremo Tribunal Espanhol. Vamos lá ver, as instituições judiciais espanholas são muito politizadas, é verdade. Eu recebi hoje a notícia, li hoje a notícia de que o Partido Popular, ao fim de vários anos de bloqueio, o líder Pablo Casado está a chegar a acordo com o Sánchez porque a nomeação e a renovação de cargos nessas instituições exige, e bem, um consenso amplo entre partidos que só se consegue com o PSOE e com o PP. E ao fim de muitos anos de bloqueio, parece que estão a chegar a acordo para isso. O que também é bom, porque não faz sentido numa democracia moderna e adulta haver instituições que não se renovam por bloqueio entre os partidos. Isto é tudo absurdo e é um insulto à cidadania. E, portanto, é bom que isso assim seja. Não sei que tribunais é que vão resultar desse diálogo, se vão ser menos politizados. Uhum. A questão da Catalunha tem este problema de ser sempre também uma bola de ping-pong entre os partidos, quer entre os partidos catalães, quer entre os partidos de âmbito espanhol no seu todo. Portanto, aí vai ser preciso muita maturidade, muita generosidade para se chegar a soluções. Tem sido possível noutros lados. Tanto não é impossível que a vida continua, e o referendo já foi há 4 anos e a Catalunha continua ali, não partiu com a jangada de pedra do Saramago, nem houve guerra civil. Portanto, eu estou em crer que com bom senso, com generosidade, com espírito democrático, se pode ir chegando a soluções que, nunca sendo a ideal para nenhuma das partes, se calhar são a possível. A democracia e a política também são a arte do possível. Muito obrigado, Pedro. Muito obrigado, Nuno, por terem trazido a vossa experiência, a vossa sabedoria. Já agradeci à Daniela Santiago. E fica aqui também uma outra evidência, é a importância, importa sobretudo, estão aqui estudantes de jornalismo, estudantes de comunicação, a importância de irmos aos sítios. É preciso ter a observação direta, aquilo que falava a Daniela, estar lá, ir ver, ir ao encontro das pessoas, falar com as pessoas. É preciso fazer reportagem, à distância, nós não podemos contar a Catalunha a partir de um sofá, de uma cadeira, em Lisboa ou onde quer que seja. É preciso ir lá falar com as pessoas, é preciso fazer reportagem. Muito obrigado por terem vindo cá.